Bem, nós queríamos dar boa tarde a todas e todos. Estamos aqui na 24ª roda da Escola em Transe. A Escola em Transe é um movimento de ideias, é um movimento que é também um projeto político-pedagógico para a nossa Escola de Arquitetura e Urbanismo da Universidade Federal Fluminense, da UF. E surgiu em plena pandemia. É um movimento, portanto, que se nutre e se fortalece como um movimento de resistência à pandemia, de resistência à crise sanitária, de resistência ao desgoverno e à crise que assola e atravessa as escolas e as universidades. E nós vimos fazendo rodas de conversa. Hoje estamos em duas rodas, mas a gente faz rodas todas as sextas-feiras, das 16 horas às 19 horas, debatendo diferentes temas, com diferentes também convidadas e convidados, seja de lideranças, de ONGs, movimentos sociais, organizações civis. Escolas, acadêmicos, acadêmicas, políticas, políticos e, sobretudo, arquitetas, arquitetos, mas também pessoas que trabalham com temas da cidade nessa transdisciplinaridade que nos é tão cara, né? Então, a gente tem tido também visitas e contribuições nas rodas de colegas das humanidades, das ciências sociais, da antropologia, também da biologia, da medicina, enfim, diversas contribuições que vêm nutrir esse movimento semanalmente, e nós também temos publicações, então já fica o convite para nossas convidadas e nossos convidados de hoje, Ana Luísa Carboni, Rodrigo Azevedo, Vivian Garelli, Henrique Weiss, para que escrevam pequenos textos de 8 a 10 mil caracteres, nos enviem no intervalo de 2 semanas a 20 dias. Esses textos vão compor a publicação, a terceira obra coletiva da Escola em Transe, e essas obras coletivas vêm sendo publicadas no formato EPUB, com a chancela do CNPq, da FAPERJ e de outras instituições de fomento à pesquisa que nos apoiam e nossos respectivos projetos das professoras e professores que estão aqui reunidos nesse movimento da Escola em Transe. Então, o convite está feito, é um prazer vocês terem aceitado a participação na roda. Temos também a participação da Eduarda Alberto, que vem contribuir, estudante da Faculdade de Arquitetura e Urbanismo da UFRJ, e também trabalhadora de motociclismo e vem contribuir para o debate dessa roda. Essa roda se chama Em Duas Rodas, um ciclo de vida, e eu gostaria também de aproveitar a oportunidade de fazer uma homenagem a um colega nosso, muito querido, muito vinculado a nós, da Escola de Arquitetura e Urbanismo, que é o geógrafo Gilmar Mascarenhas de Jesus, que infelizmente faleceu em virtude de um acidente. Ele foi atropelado indo de bicicleta dar uma aula de campo a seus alunos de geografia na área portuária. No dia 10 de junho do ano passado, de 2019, foi um acidente fatal. Ele foi atropelado por um ônibus que vinha em alta velocidade perto da Praça Paris. E o Gilmar era um militante da causa do ciclismo. Ele participava de grupos de cicloativismo,
praticava o ciclismo, ele tinha deixado já de dirigir o seu carro fazia 2, 3 anos antes dele falecer. Ele usava exclusivamente para seus deslocamentos metropolitanos a bicicleta. Ele, inclusive, esteve na UF em 2 eventos nossos e ele foi de bicicleta e de barca. E ele era também um pensador das causas dos direitos urbanos, do direito à cidade, nas quais ele colocava o direito à mobilidade como um direito muito central, muito importante para a gente lutar ou pelo qual lutar. Então, fica aqui a minha sincera homenagem a um querido colega que nós perdemos nessa causa do cicloativismo e o meu abraço ao Gilmar. Então, eu passo a palavra para a Luíse. Lola. Boa tarde a todos. Estou muito feliz de estar aqui tratando de um assunto tão importante pelas cidades e pelas pessoas, pela qualidade de vida. Estamos num momento de virada. Eu acho que precisamos ser mais inteligentes e tirar o carro dessa preponderância que tem nas nossas cidades. Eu gostaria, então, de passar a palavra. Eu acho, Fernanda, a primeira pessoa a falar vai ser a Eduarda. A primeira pessoa a falar é a Ana Luísa Carboni, a Ana Carboni. Ok, me desculpe, Ana, então com você a palavra. Gente, boa tarde. Eu primeiro queria agradecer o convite, fico muito feliz de estar aqui, principalmente falando para um grupo de pessoas, futuros planejadores urbanos. E é muito, muito bacana estar podendo participar para falar um pouquinho. Eu vou falar um pouco sobre, né, o histórico, né, o meu com a bicicleta e das questões urbanas, né, o que a gente enfrenta. E eu assim, vou tentar falar o mínimo possível para a gente conseguir fomentar o debate, porque eu acho que é muito, pode ser muito proveitoso, né? Eu pedalo nas cidades desde os 13 anos, né? Eu pedalo para me locomover desde os 13 anos, né? Eu ganhei a minha primeira bicicleta aro 26, né, que é o tamanho de adulto. Aos 13 anos já tinha o tamanho que eu tenho hoje, né? Desenvolvi rápido. E foi um objeto de libertação para mim, né? Eu passei a conseguir me locomover. Eu sou aqui de Niterói, né? Morava em Santa Rosa e na época a gente não tinha um sistema de transporte muito bom e eu tinha muitos amigos em São Francisco. Então, para transpor o túnel, eu tinha que pegar dois ônibus. De bicicleta era, sei lá, 10 minutos. Então, isso me foi muito assim positivo na minha vida, né? Eu sempre usei a bicicleta. Depois eu saí de Niterói, continuei pedalando. E quando eu retornei em 2014, definitivamente, eu sentei para ler o Código de Trânsito, né? Eu tinha saído do país antes dele, do atual Código de Trânsito ser implementado. E fui ler o Código de Trânsito e consegui entender como me portar na rua, o que que, né, o Código de Trânsito em 97, ele passou a incluir a bicicleta. Eu digo que ele inclui a bicicleta, mas ele não nos contempla, no sentido que o motorista, ele deve ultrapassar 1,5 m. Se você perguntar a qualquer motorista, ele não sabe o que é 1,5 m. Então, como você pode, né, cumprir uma legislação se você não entende o que está escrito, né? No sentido de que é difícil mensurar, né? 1,5 m você é obrigado a transpor de faixa, mas se o motorista não tem essa concepção, então a gente não consegue fazer da forma que deveria ser, né? Da mesma maneira, o ciclista deve andar no bordo da pista. O que que é o bordo da pista? Né? O que é a distância que eu devo manter da calçada até o meio da pista? O que que faz parte do bordo? Né? Eu digo que a gente tem que se colocar num terço da pista,
Mas o que é o bordo da pista? Na legislação está escrito bordo. Se você perguntar para qualquer motorista, inclusive motoristas profissionais, eles não sabem o que é bordo de pista. Porque pode ser ocupar a pista inteira. O bordo, se você tiver uma via com várias pistas, a pista da direita é o bordo ou é o cantinho? Então, é complexa. A gente precisa, ainda precisa evoluir nesse sentido, da legislação, de fato, contemplar ter uma linguagem diferente. Depois do retorno ao Brasil, voltei a usar a bicicleta, foi meu primeiro presente de Natal, foi uma bicicleta de volta. Eu hoje não tenho mais carro, eu optei, é uma escolha. Eu vivo ouvindo de várias pessoas assim, não, se Deus quiser você vai ter carro de novo. Eu assim, mas eu não quero ter o carro, essa não é uma opção. E parece que isso é uma coisa que é muito incompreensível ainda, você não ter um veículo. E aí eu queria falar um pouquinho também sobre essa questão do contexto aqui no Brasil, a gente tem uma maioria de pessoas que caminham, que usam o transporte público e que usam a bicicleta. E uma minoria que usa veículo individual privado, carro e moto. E 80% do espaço viário, ele é dedicado ao veículo individual motorizado. Então, essa dinâmica precisa mudar. A gente precisa deixar de priorizar o veículo individual motorizado, que é utilizado nas cidades por 20%, 20% da população, ou 30% da população, ou menos que 30%. No caso aqui de Niterói, a divisão é 75% das pessoas utilizam outros meios que não carro e moto. Então, a dinâmica precisa mudar. A gente, hoje, nas últimas pesquisas mais recentes, a gente tem 50 milhões de bicicletas contra 41 milhões de carros no país. Apesar disso, a proporção de pessoas que usam bicicleta nas cidades ainda é pequena. Essa dinâmica é um pouco diferente no interior e nas periferias, que usam mais a bicicleta. E a gente não tem... Isso é uma coisa que eu acho muito importante falar num ambiente universitário. A gente não tem dado pesquisas que determinem o número de ciclistas urbanos que a gente tem nas cidades. Hoje, a gente não tem esse número. Eu hoje sou diretora-presidente da União de Ciclistas do Brasil. A gente recebe essa consulta e é algo que a gente não tem. É sempre uma estimativa. A gente conseguiu, há 2 anos atrás, participar de conversas com o IBGE. Esse ano teria sido incluído no censo perguntas sobre mobilidade, inclusive se o número de bicicletas que aquela residência tem, qual a utilização, etc. Essas perguntas caíram já nos cortes que aconteceram ano passado. É uma tristeza muito grande falar isso, inclusive, porque seria algo muito importante para a gente. E no contexto agora de pandêmico, a gente viu o volume de bicicleta, de venda de bicicleta crescer absurdamente, Aqui em Niterói houve um lojista, que falou que as vendas dele cresceram 250%, comparado com o ano passado, que foi melhor que Natal, agora esse período. A produção de bicicletas está aumentando, ela teve uma redução brusca porque as fábricas fecharam em Manaus, a montagem de bicicleta lá ficou tudo parado, e agora eles estão em uma alta também bastante expressiva, ainda não retornou ao patamar de produção do ano passado, mas eu acredito, que até o final do ano vai chegar lá.
A gente teve pouquíssimas medidas emergenciais para a segurança do ciclista, né, que é com ciclovias e ciclofaixas temporárias ou permanentes, mas houve pouco aqui no Brasil. A gente teve alguns exemplos importantes na América Latina, né, na Cidade do México, em Bogotá, na Colômbia, na Argentina houve um aumento do uso de bicicleta, acho que foi de mais de 120%. A gente viu um aumento na utilização da bicicleta, aqui em Niterói, principalmente. Mas a gente ainda, eu ainda não tenho os números mais atualizados, né? Em Niterói, nos últimos anos, a gente teve um aumento do uso de bicicleta de 1 para 4% da população, que é bastante expressivo. Niterói tem um dos maiores percentuais de mulheres ciclistas no país, inclusive. E um outro ponto que eu queria colocar, e eu não vou me encerrar, porque eu acho que a gente tem um bom debate aí já, é que a gente precisa falar na questão da segurança viária, né? Porque em 97 a Suécia criou um sistema, né, de segurança viária, né, chamado Visão Zero, eu imagino que vocês tenham conhecimento. Que trata, né, a segurança viária como uma questão de saúde pública, né, e não apenas a responsabilidade individual. Ao mesmo tempo, né, ela faz com que toma medidas, né, para pacificar o trânsito, reduzindo velocidade, educando e fiscalizando, tendo em vista que nós humanos somos passíveis de erro. Então, é necessário ter medidas de engenharia para você evitar o erro humano, né? Então, esse eu acho que é fundamental, né? A gente precisa planejar nossas cidades para acomodar as pessoas, né? E não as máquinas, né? Então, é necessário que a gente tenha opções de transporte, né, melhores, o desestímulo do uso de veículos individuais, né? E as ações, elas têm que ser coordenadas. A gente não consegue falar de segurança viária com cada um puxando sua sardinha, né? Então, a bicicleta, ela tem um impacto na saúde individual, mas ela também tem um impacto na saúde pública, né? Se você tem uma pessoa que pedala todos os dias para ir para o trabalho, ela tem 6 vezes menos chances de ter desenvolver doenças crônicas não transmissíveis, que mata 72% da causa mortes no Brasil é por doenças crônicas não transmissíveis. Então, isso tem um impacto imenso no SUS, né? São medidas que vão ter impactos em outras áreas. A mobilidade, ela não pode ser tratada apenas como o deslocamento, né? Ela tem que ter uma ação mais ampla, né, com um pensamento mais amplo. Esses dias eu dei entrevista para uma doutoranda, né, ela está fazendo doutorado no Canadá, tem um interesse muito grande no Brasil, e a última pergunta que ela me fez, ela falou assim, a mobilidade é um direito humano? E eu disse que sim, porque eu acredito que você tem que ter acesso, você tem que ter direito a acesso à saúde, você tem que ter direito a acesso a trabalho, você tem que ter o direito a acesso à escola. Então, eu acho que a gente precisa tratar a mobilidade com uma outra visão, né? Por que a gente precisa se deslocar tanto para o trabalho, por exemplo, para a escola? Né? Por que a gente foi sendo jogado, né, você falando na questão social, né, a gente vai sendo jogado para fora das cidades, né? Esse movimento de você conseguir fazer tudo no seu bairro, isso é algo que a gente precisa. A Europa já está caminhando, né, está indo para esse caminho, e eu acredito que a gente tem esse potencial. Né? As pessoas falam assim, mas você acha que a gente vai conseguir ser o Amsterdã, né, ou Holanda? Eu falo, acho que sim, até porque a Holanda nos anos 70 não era o que ela é hoje. Né? Então, a gente está talvez num outro momento no tempo, mas eu acho que a gente está num caminho. Né? E a gente, quando fala de cidade de bicicleta,
A gente não fala só na infraestrutura, né? Na ciclovia, na ciclofaixa, na ciclorrota, na sinalização, no estacionamento. Você tem que integrar com outros transportes. Você tem que ter o bicicletário das barcas Arariboia aqui em Niterói. Hoje ele tem, hoje, né, pré-pandemia, né, ele tinha uma utilização diária de 600 pessoas, né, era rotativo, porque ele tem 446 vagas. E hoje ele tem 12 mil usuários cadastrados. Né? Então, ele precisa crescer, inclusive. Né? Você tem que ter bicicleta compartilhada, você tem que ter a integração tarifária. Né? Essas questões elas precisam estar junto. Né? É todo um complexo de coisas. Né? É necessário comunicar, né, a praticidade e os benefícios da bicicleta. Né? Você tem que ter programas de sensibilização. Quando a gente fala do ensino, a gente fala muito da bicicleta na escola, do jovem, né? Mas e na universidade? Vocês, alunos de cursos que podem, né, trabalhar com planejamento urbano, a mobilidade, toda essa questão, ela precisa ser levada. E eu hoje acredito, né, assim, pelo que a gente ouve, né, de professores dessas áreas. Eu, na realidade, sou formada em psicologia e tenho mestrado em gestão de recursos humanos. Trabalho como consultora de recursos humanos. A gente, na universidade, a gente não tem ainda essa visão, eu acho, assim, de retirar o privilégio, né, do carro, você ter um caminho, você já tem na legislação, né, a legislação nacional de mobilidade, ela já fala sobre essa questão sustentável, com a prioridade dos modais ativos, mas a gente ainda, de fato, não tem essa prática. A gente, agora em julho, foi publicado, né, começou a obra ali, para quem é aqui de Niterói, na Paulo Alves, ali perto da Praia de Caraí, em frente ali ao Pão de Açúcar. E a obra começou, uma obra de alargamento de via, e não inclui infraestrutura cicloviária. Como que você pode falar numa obra que está sendo feita para ampliação de via sem incluir a infraestrutura cicloviária? Para mim, é incompreensível. Né? É necessário tirar o espaço do veículo individual motorizado, né, e não abrir mais espaço, porque o que vai acontecer é que vai ter mais carro. Só isso. Né? É isso que eu tenho para falar. Agradeço muitíssimo o espaço. Acho que eu falei vários pontos aqui, né, bacanas de conversar. Resolvi não apresentar nenhum slide. Né? Tenho alguns, mas achei que daria para fazer dessa maneira. Obrigada. Muito obrigada, Ana. Queria agradecer a presença. Essa roda tá linda. Já estamos com quase 70 pessoas, colegas, que vieram passar a tarde conosco e pedalar conosco. Congelou, Fernando. Está congelando o seu sinal, Fernando. Fernanda, está congelando. Às vezes, tirando o vídeo, melhora, porque eu acho que é a conexão dela. Ela passou para outro meio. Estão me ouvindo? Fernanda, tira o seu vídeo um pouquinho para você poder falar sem ser interrompida. Desculpem, gente. Vocês estão me escutando? Agora sim, agora sim. Só um minutinho. Eu queria... Vai ter que desligar o outro. Pronto, desligou. Queria aproveitar para agradecer a presença na roda de diversas colegas, diversos colegas e amigos, especialmente da professora Clarissa Moreira, do Departamento de Urbanismo, da Escola de Arquitetura e Urbanismo, professor Caio Nogueira, do TAR,
professora Cristina Nassif, do Departamento de Urbanismo, professora Graziele Grossi, de Barbacena, Minas Gerais, professor Juliano Ximenes, da FAU, da Universidade Federal do Pará, em Belém do Pará, obrigada, Juliano, professora Ricarda Lucília, do Departamento de Arquitetura, e as discentes Tatiana Melo, Trevor, Vitória Gouveia, Mariana Pacheco, a mestre Paula Leiber, doutoranda Fernanda Gomes, discente Ana Clara Maciel e o nosso querido mestre Vitor Ropa. Lola. Obrigada, Fernanda. Então, vou agradecer a fala da Ana Carbone e vou convidar agora o Rodrigo Azevedo para nos fazer uma comunicação. O Rodrigo é arquiteto urbanista, docente e consultor de projetos. Olá, obrigado pelo convite, é um prazer estar aqui. Já acompanhei outros debates virtuais aqui na pandemia de vocês. E, bem, é ótimo estar aqui podendo dividir um pouco essa tela, não é essa mesa, né, mas essa tela, e com um assunto que é, enfim, que é tão fundamental para a cidade, né, e inclusive é um tema, se vocês, eu tenho acompanhado a mídia internacional, né, todos os jornais, vem sempre algum artigo falando do que é a cidade pós-coronavírus, né, pós-pandemia, ou inclusive a cidade da pandemia, e fala sempre na questão dos espaços públicos e no uso da bicicleta, né? Então, essa ideia do desenvolvimento local, né? Desenvolver os bairros, da cidade de 15 minutos, enfim, de você andar a pé, de usar a bicicleta, de estar tudo ali perto de você, enfim, é o que se está falando no mundo inteiro agora, né? E de fato, o Rio de Janeiro, grande parte do Rio de Janeiro tem essa infraestrutura, né? Pronta. É uma questão de você, em alguns lugares, poder ter que equipar melhor alguns bairros para que você consiga viabilizar isso, né? Mas a minha história com a ciclovia, assim, eu dei aula no Fundão, hoje eu dou aula na Estácio, tem um escritório modelo que eu toco, chamado Observatório da Cidade, que a gente tem um convênio com a Sete Rio para desenvolver estudos de urbanismo e mobilidade na cidade do Rio de Janeiro, né? E a gente está desenvolvendo dois projetos com eles, aprovados já com eles, assim, pré-aprovados, digamos, que são até meio uma loucura os projetos, mais loucura ainda ser pré-aprovado, assim, que é a Avenida Maracanã transformar lá num parque e a Voluntários da Pátria também transformar num parque. Isso é você ressignificar essas infraestruturas, né? E esse estudo, eu vou voltar um pouco atrás, ele começa... acho que em 2012, mais ou menos, quando eu participo no meu escritório que nasce aquela história, a ciclovia Laranjeiras e Cosme Velho, né? Foi um projeto que ele começou com a movimentação ali da sociedade civil organizada ali do bairro, ciclistas, moradores, etc. E aí a gente traçou um primeiro desenho para essa ciclovia. E depois ela foi, a prefeitura incorpora, é levada para a prefeitura incorpora, muda o projeto, piora o projeto, e faz então lá aquela ciclovia que está lá hoje, lá em Laranjeiras e Cosme Velho, que liga lá, chega até o Largo do Machado, né? Mas é interessante que mesmo com a ciclovia executada, né, você tem um problema que é a própria rua das Laranjeiras, que é uma avenida, né? Ela foi pensada originalmente para ser um binário e ir até Laranjeiras subindo em direção a Rebouças, e uma outra rua das Laranjeiras descendo, tem um PA aprovado, inclusive, na prefeitura, para demolir um monte de prédio e fazer uma mão descendo, para você justamente viabilizar o fluxo de carros do Rebouças, né? Então, para chegar ali no aterro, né? E ir para Botafogo, ir para o centro, enfim. Então, você tem o Rio de Janeiro, ele tem uma infraestrutura viária que está muito presente ainda na cidade, que foi toda construída na década de 60, né? Os grandes túneis elevados, avenidas, as grandes ruas de passagem dentro dos bairros, né? Então, a Voluntários da Pátria, a Venceslau Braz, enfim, a Avenida Maracanã,
os elevados, do Rio Comprido, que a gente conhece. Então, é toda uma infraestrutura construída na cidade na década de 60, que fazia sentido naquela época, né? Estava com a indústria automobilística chegando, enfim, não existia quase transporte público na cidade, né? Tinha sido destruído. O Rio de Janeiro, que no início do século XX era uma cidade multimodal, né? Ela foi paulatinamente destruída e virou só o ônibus, tomou conta de tudo, né? E o trem foi sendo sucateado, né? E aí você vê essa infraestrutura toda viária na cidade e que ela continua presente até hoje, né? Então a gente tem assim, 60 anos depois, essa infraestrutura toda de viadutos, vias expressas, etc., eles continuam na cidade, a área onde elas se implantam não foi absorvida pela cidade, então os lugares são perigosos, deteriorados, desvalorizados, são diseconomias para a cidade, essas áreas todas onde estão essas infraestruturas rodoviárias. Só que tem uma grande diferença de 60 para agora, que o Rio de Janeiro tem uma grande infraestrutura de mobilidade. Por mais que a gestão seja uma porcaria, a gente tem uma infraestrutura implantada já de metrô, que não existia naquela época, de VLT, o trem está aí, você tem toda uma malha rodoviária de ônibus aí estruturada, uma questão de gestão, você tem bicicleta, algumas ciclovias, poucas, mas algumas, o aplicativo de táxi, essas coisas. Então, a cidade do Rio de Janeiro, você consegue chegar em qualquer ponto da cidade com transporte público hoje, né? Entretanto, a gente segue ainda com uma infraestrutura da década de 60, né? Então, tem uma coisa que a Ana falou muito bem, assim, não existe restrição na cidade do Rio de Janeiro ou no Brasil. Então, se investe em transporte público, se despeja dinheiro em transporte público, né, em infraestrutura, em equipamentos, enfim. Só que não se restringe os automóveis, o transporte individual. E não se planeja, por exemplo, o conjunto da mobilidade para um ônibus, por exemplo, abastecer os transportes de alta capacidade, né, por exemplo, e assim por diante, aquele escalonamento que você vai, e o que acontece é que concorre, então, ônibus com metrô, ônibus com trem, eles vão no mesmo percurso e pegando, roubando um passageiro, disputando com o outro, né, e isso a gente sabe que é por conta das máfias, né. Então, a infraestrutura está posta, o que falta, que é o que é de menor custo, de custo financeiro, mas maior custo político, que é a gestão da mobilidade do Rio de Janeiro. Então, o que a gente viu é que quando fez a ciclovia lá de Laranjeiras Cosme Velho, continuava aquela grande infraestrutura da Rua das Laranjeiras atropelando, matando, poluindo, desvalorizando naquele trecho, né? Como outras avenidas em outros cantos da cidade, né? Então, assim, que só a implantação da ciclovia, por si só, não garantia. Claro que aumentou, sem dúvida alguma, né? Você tem mais crianças indo, poucas, no São Vicente, por exemplo, que é uma escola que tem lá, algumas crianças começaram a usar, mas não é a maioria, porque ainda se sentem inseguros, porque é perigoso mesmo, já teve gente atropelada, mesmo com ciclovia. Ciclovia, inclusive, é pela calçada, um absurdo. Então, é um problema de você, de fato, encarar a ressignificação dessas infraestruturas. Então, o que a gente começou a estudar dentro do Observatório da Cidade, foi que, bem, e se quais são essas infraestruturas e se de fato a gente precisa, a cidade precisa hoje dessas infraestruturas para a sua mobilidade, né? E o que a gente começou a ver é que, de fato, essas infraestruturas todas rodoviárias, elas causam uma deseconomia e uma desqualificação da cidade muito maior que o benefício que elas trazem, afinal, que elas traziam, né, na verdade, que é ligar o ponto A ao B de uma maneira mais rápida. Porque essas infraestruturas só servem para o carro, no final das contas, né, para o carro e para alguns ônibus que passam sobre elas, né. Elas não servem para o pedestre, para a bicicleta, elas não servem para o comércio, elas não servem para a residência, elas não servem para mais nada. Elas são monofuncionais. E é interessante essa coisa do monofuncional, porque é um parênteses, né, que com a pandemia o centro da cidade do Rio de Janeiro, que é monofuncional, morreu, né. Esse é o único bairro do Rio de Janeiro que morreu. Então, assim, a pandemia veio na hora certa para mostrar a falência da ideia do monofuncional, né? O Catete não morreu, a Glória não morreu, o Campo Grande não morreu, só o centro. Mas, enfim, e aí a gente começou a entender como é que são essas infraestruturas. Então, a gente
estudou algumas, pelo Observatório, a gente estudou a Voluntários da Pátria e a Avenida Maracanã, que eu vou passar muito rapidamente, porque o meu tempo é curto aqui, só para dar um cheiro do que a gente fez. E começou a entender a história dessas avenidas, como é que elas se colocam na cidade, como é que elas se organizam o bairro, na verdade, né? E entender que, o que acontece se a gente desativa essa infraestrutura, se a gente ressignifica essa infraestrutura, se a gente redesenha a paisagem do bairro e da cidade do Rio de Janeiro, consequentemente, a partir de outras premissas, de premissas contemporâneas, né? Não mais premissas da década de 60. Então, a gente começou quando começou a cair a ficha disso, a gente falou, cara, a gente vive na década de 60 no Rio de Janeiro. Ou seja, no que tange a infraestrutura, a paisagem da cidade, a nossa paisagem urbana, ela é dominada por uma ideia de 1960, por uma ideia de mobilidade, por uma ideia de deslocamento. Isso continua ainda, isso continua influenciando a cidade e a sua paisagem, né? No que tange a poluição, no que tange o que eu já mencionei aqui, né? A todo o problema urbano, de desqualificação da cidade, né? Então, no final das contas, esse trabalho foi um trabalho de atualização da cidade, né? Então, o que aconteceria se a gente pegasse essas áreas da cidade e, no caso, e adotasse outros programas para ela? Então, no caso da Avenida Maracanã, que eu vou ver se como é que eu consigo fazer um... como é que eu consigo compartilhar a tela? É lá embaixo, na barra à direita... Está escrito apresentar agora. Tá, deixa eu botar aqui que eu estou rodando os slides. Vamos ver. Aqui, apresentar agora. Então, selecionar uma... Bem, eu vou botar... Deixa eu ver onde está isso aqui. Deixa eu ver qual que é aqui, uma janela. Esse aqui, Observatório Maracanã. Bem, então, eu acho que está passando, não está? Ainda não começou. Ainda não, Rodrigo. Permitir. Pronto. Então, a questão foi estudar o que fazer com esses... com esses lugares, né? Então, que, por exemplo, no caso da Avenida Maracanã aqui, foi entender o que todos os espaços, os usos ao redor, os equipamentos, entender que a Grande Tijuca é uma área com uma grande infraestrutura já, de uma grande estrutura instalada em termos de equipamentos, de mobilidade, enfim. E por incrível que pareça, a Tijuca é um bairro dormitório, né? 85% são usos residenciais e 15% não residenciais. Se a gente subsidia a Tijuca para ser o que ela é, porque ela tem uma infraestrutura boçal, né? E poderia ser uma centralidade urbana e é bairro dormitório, né? Então a gente foi entendendo o que era a Tijuca, onde ela se localiza ali, ela poderia ser um centro estendido, lá está do lado do centro, está, né? Do lado do porto, enfim. Mas se comporta como um bairro dormitório, como vários outros da cidade do Rio de Janeiro, né, que tem uma, inclusive, com infraestrutura instalada, né, e aí foi entendendo o problema da cobertura vegetal do bairro, o problema da ilha de calor por conta da impermeabilização, o problema das enchentes, né, você tem aqui os piscinões, que é a solução de piscinão, que a gente sabe, que todo mundo sabe que não resolve, mas dá dinheiro para a empreiteira. A questão toda de como é que se dão os ônibus e linhas, que, enfim, aqui você consegue entender como a Tijuca é um bairro de passagem, né? como quase todos os bairros do Rio de Janeiro são de passagem, né? No final das contas, por conta da falta de planejamento de transportes, né? E aqui está a Avenida Maracanã, que tem alguns ônibus nela passando, poucas linhas, né? Subindo nela, por incrível que pareça, não tem quase ônibus na Avenida Maracanã. E a Tijuca, ela é toda, você tem o Rio Joana, o Trapicheiros, o Maracanã, então é um vale ali que desce um monte de rio, né, que foi tudo canalizado, impermeabilizado, e com isso gerando vários problemas ambientais, né, e de desvalorização do território. Então, o que a gente entendeu é que se a Avenida Maracanã é essa grande infraestrutura, que não tem mais serventia, no final das contas, né, para Rio de Janeiro 2000, não como mais uma infraestrutura rodoviária, mas sim uma outra infraestrutura,
E aí, entendendo todo o bairro e a problemática do bairro, o que a gente chegou à conclusão é que a Avenida Maracanã ela poderia se transformar numa grande parque linear ligando a Praça Xavier da Silveira, que é aquela dos cavalinhos, até a Quinta da Boa Vista. Então, articulando uma série de espacialidades ao longo desse eixo, naturalizando as bordas do Rio Maracanã, resolvendo o problema de enchente, diminuindo a questão de ilha de calor, valorizando o metro quadrado ao longo da Avenida Maracanã tem oficina de carro, a Avenida Maracanã tem supermercado, então porque o metro quadrado é muito barato, porque é muito ruim morar ali em frente, né? E aí você criando ligando o Maracanã também, a UERJ está ali perto, enfim, você criando um grande eixo de peatonal e de ciclismo também, um parque, né, com o rio aberto, e aí para isso, claro, organizar, hierarquizar toda a questão da mobilidade no bairro, né? Então, a partir do momento que a Avenida Maracanã não passa mais nada, claro, os acessos para garagem, essas coisas, e as transversais, então como é que você organiza? E o mais chocante é que a infraestrutura rodoviária da Tijuca é tão potente, é tão boçal, que se você amanhã desativa, desafeta, como eles falam, a Avenida Maracanã, você consegue redirecionar esse tráfego sem sobrecarregar absolutamente nada. Você consegue resolver com mudanças de sentido e transferir esse peso de carros e ônibus, que é pouco ônibus, na verdade, para as ruas e criando uma estratégia de circulação. Bem, isso é muito confuso, mas aqui a gente foi o estudo da linha de ônibus. A gente também propõe aqui juntar o UERJ com o Maracanã. Isso é tirar essa rua aqui que separa o UERJ do Maracanã e fazer um grande campus junto, né? E o trânsito ele vem aqui por trás da UERJ. E aí a gente faz uma estratégia de criar anéis viários, né? Que se juntam, enfim, e que garantem essa mobilidade. Bem, eu vou passar rápido, depois eu posso disponibilizar esse arquivo para quem quiser e analisar com mais profundidade. Então, aí algumas referências de áreas, isso que a gente está falando parece que é radical, mas não é, né? A gente tem milhões de, algumas, várias intervenções pelo mundo nesse sentido, né? De ressignificação das infraestruturas, né? Isso é de atualização, de fato, né? E aí a gente divide, então, em alguns setores, né? De acordo com as características locais, são 5 setores, e aí vai fazendo, então, propostas ao longo dele, né? Então, você vê isso, né? É impressionante, né? De você poder abrir o rio, e aí são desenhos esquemáticos, né? De você abrir o rio e, enfim, plantar. Aí a questão da Sete Rio falando que tinha que ter uma área de estacionamento, a gente achou um terreno do SPU para atender o Maracanã, que você pode botar aqui 1.200 vagas e as pessoas vêm a pé e andam 300 metros e chegam no Maracanã, então resolve um problema de estacionamento que a gente estava tirando toda essa área de carro aqui em frente ao Maracanã. E aí vai trabalhando, então, essas áreas, né? Aqui, olha, assim, é impressionante a quantidade de asfalto, né? E para 20% da população, como a Ana falou, né? Das pessoas que se deslocam nos automóveis, né? E recuperando essas áreas, então, para usos para necessidades contemporâneas, na verdade, né? Porque, novamente, é uma paisagem que não nos serve mais. É tipo uma bola de ferro no calcanhar, essas paisagens. Elas são ancoradas, elas são de outro tempo. Elas não carecem mais de ter esse desenho, né? Então, alterar isso, e você quando imagina... Isso é, por exemplo, em termos de receita, de ISS, de IPTU, né, de geração de emprego, de segurança, de esse corredor de fauna e flora ligando a Quinta da Boa Vista até a Praça Xavier da Silveira. Isso é de uma qualificação e geração de receita para a cidade absurda, né? Então, assim, como essas áreas, essas infraestruturas, do jeito que elas se apresentam, né, hoje, como elas são... a gente subsidia isso. Porque isso só gera despesa, só gera deseconomia para a cidade. E a gente está falando de intervenções, são intervenções de custo baixo, porque a gente está falando de superestrutura. A gente não está falando de construir edificações, não está falando de entrar no subterrâneo e rever todas as instalações. É óbvio que se a gente vai renaturalizar as bordas dos rios, né, você entra com uma questão de infraestrutura subterrânea mínima, mas o grosso é superficial, né, é tirar o asfalto e entrar com e permeabilizar esse solo todo, né? Então, isso é uma medida assim, urgente da cidade do Rio de Janeiro, essa atualização da nossa paisagem urbana, né, de sair da década de 60 e vir para 2021,
É urgente porque é uma questão econômica. Se a gente está falando da pandemia, que a cidade não tem dinheiro, que a cidade não tem emprego, aqui está a possibilidade de geração de renda, de geração de emprego, de melhoria da qualidade, de redução de violência, de aumento de receita, de arrecadação da prefeitura, sem aumentar imposto. Enfim, são em medida... E ciclovias, né? E infraestrutura cicloviária, né? Porque acho que a partir do momento que a gente desenha a cidade para o pedestre, a bicicleta está automaticamente incluída, né? Ela faz parte desse cenário, dessa imagem, dessa nova paisagem da cidade, né? Então, bem, enfim, então essas são as montagens, né? E dá uma coisa assim de sonho, né? Só que é um sonho que ele é factível. Ele não só é factível, como eu vou mostrar um outro rapidamente, que é junto à prefeitura, que ele... Deixa eu ver aqui onde é que está aqui. Que é um parque também aprovado na SET, né? Então, todos são parques, no final das contas, porque é incrível como a resposta, depois de uma pesquisa e da realidade, do entendimento da região, né, a resposta ela entra como uma renaturalização da superfície da cidade, né? Uma volta a uma superfície verde e... Deixa eu pegar aqui uma janela aqui. Aqui. Vou permitir. Então, esse aqui é um parque feito em conjunto com o Circo Crescer e Viver, que ele está... Acho que vocês conseguem ver, estão vendo aqui? Aqui é o circo, aqui à direita, aqui é um circo social, Crescer e Viver, do Júnior Perini e Vinícius Dalma. Enfim, que conversando, eu já tinha feito alguns projetos com ele, e aí foi como é que a gente trabalha essa a qualificação dessa região da Cidade Nova, que é uma região muito problemática, né? Uma região, vou mostrar aqui tem umas imagens, né? Uma região que está sendo tomada por instituições públicas que vêm e destroem tudo, né? vão desapropriando, destruindo o território histórico, que é aqui da Praça 11, que é tombado, né? é uma PAC essa região. A prefeitura, na época do Eduardo Paes, inclusive, reduziu a PAC com aquele secretário de urbanismo, Sérgio Dias, da especulação, ele reduziu a PAC para entrar essa qualidade de arquitetura aqui, né? Desses prédios institucionais, e é tudo governo. É o governo que destrói o patrimônio para abrir frente para esse tipo de arquitetura que aumenta, que tem um impacto em termos de calor na região, né, de ilha de calor, absurdo isso aqui. Né? Esse prédio aqui, por exemplo, esse aqui da Eco Sapucaí do Niemeyer, né, isso é uma tragédia aqui para essa região aqui do Catumbi, né, do Cidade Nova. Né? Então, essa qualidade de arquitetura, a prefeitura também está aqui. E aí você tem esse tecido histórico maravilhoso, né, que é uma qualidade arquitetônica absurda, caindo aos pedaços, né, todo ocupado por oficina, né, a gente sabe, oficina de carro é quando realmente a cidade chega no seu nível mais baixo em termos de ocupação, né, de mais pobre, mais deteriorado, você passa a ter oficina de carro. Então é uma área tomada de oficina de carro, gente muito pobre, com tuberculose aí nessa região, morando nesse casario incrível, né, caindo aos pedaços. Então, o desafio aqui foi que tipo de intervenção a gente consegue para costurar essas realidades tão distintas, né? E, ao mesmo tempo, ativar no sentido econômico, né? Esse trecho da Cidade Nova, né? E também reduzir, que aqui no mapa de Ilha de Calor, é a região mais quente do centro, tá vendo? É aqui exatamente onde a gente está fazendo o parque, na rua São Martinho, Santa Maria. É a área mais quente é uma das áreas mais quentes da cidade, né? Então a gente propõe uma estrutura de uma que conecta, então, que de alguma forma traz esses grandes prédios ao tecido histórico, tirando a realidade lá é essa aqui, né? De asfalto e é um calor desgraçado, é um horror esse negócio aqui. Então é quebrar esse asfalto e entrar com um parque, né? Entrar novamente também com um desenho, tem muita criança na região, então um parque que ele tem diversas características ao longo dele, né, de apropriação. Então é isso que você tem lá, com esse grande, né, lá atrás, esse grande espelho de vidro aqui que reflete o sol da tarde e aquece o bairro, né, e o mais engraçado é que esse prédio aqui, ele ganhou LEED Gold, que
aquele LEED, aquele de sustentabilidade, esse prédio ganhou o LEED Gold. E ele torra o entorno. Enfim, então você tem essa imagem, aí aqui uma, o que seria, então, a ideia é você ter... O parque ele vai mudando de acordo com... Né, na esquina acontece uma coisa, depois no meio tem uma floresta. O Alexandre Vogler, artista plástico, ele trabalhou com a gente, a tese de doutorado dele está, de certa forma, aqui, nessa questão dessa criação do parque, das espécies, do mobiliário, enfim. E ele vai se desenrolando, esse parque, então, ao longo da rua. Então, como vocês podem ver, é uma solução muito simples, porque as calçadas, elas se mantêm em cimento, como está lá, e o que a gente faz é isso, é tirar o asfalto, né, e tornar essa superfície toda permeável, né. E virar de cabeça para baixo, então, a relação das pessoas com esse espaço público, né, com essa área. E aí essa intervenção, ela se desdobra também para o entorno ali, né, que tem, então, é esse típico desenho de praça da prefeitura, né, enfim, que vem com os equipamentozinhos, bota essas mesinhas de jogo, de dama, no meio do sol, que eu não sei quem joga isso, e a gente entra, então, com uma estrutura também para verde, enfim, para cobrir com pergolado, né, com planta, enfim, proteger, aqui tem uma feira que acontece aqui, então, proteger bicicletário, protegido, ponto de ônibus ali, enfim, que passa muito ônibus, né, então proteger aquele casario com essa estrutura, de certa forma. Aqui estão as mesinhas, ó, essas mesinhas aqui, que eu não sei quem joga. E aí entra uma estrutura para justamente tornar isso mais permeável, mais fresco, mais apropriável, né, esse pergolado tem balanços pendurados nele, enfim, acho que é basicamente isso. Então, fechando, né, aqui é o que a gente estava falando, eu acho que passa muito mais assim, a questão de termos mais bicicletas. Eu acho que tudo que a Ana falou é fundamental, e pode ser implementado para ontem. O mais interessante é que eu tô analisando assim, os programas de todos os candidatos a prefeito, né? E é como se eles todos estivessem na mesma estante do supermercado, né? É tudo wishful thinking, né? Do que eu gostaria, do meu ponto de vista, o que eu gostaria que a cidade fosse. Ah, vai ter que ter mais creche, eu vou dar um não sei o quê, eu vou dar... Mas ninguém tem uma visão estratégica e uma visão, que eu acho que talvez isso que esteja faltando um pouco na sociedade em geral, né? É a visão, como é que você projeta o futuro, né? E isso é algo fundamental, eu acho que, da nossa profissão, arquiteto, né, da escola de arquitetura, que acho que é a única profissão que tem essa capacidade, e acho que, não querendo puxar sardinha só para o nosso lado, mas, enfim, está dentro da nossa formação isso, a construção de visão. O projeto, ele é uma visão, né, uma construção de visão futura, né? Então, isso não tem nenhum dos candidatos, né? E eu acho que a questão da bicicleta, ela está dentro de uma nova visão de cidade, de um novo entendimento dessa paisagem urbana que nos circunda, que, por exemplo, é toda da década de 60, a gente está preso nesse negócio, e é como, então, ressignificar e transformar isso e atualizar para 2021, e aí, certamente, você tem uma nova cidade, né? Você tem uma nova paisagem, você tem novas relações humanas, econômicas, sociais, políticas, ambientais, enfim. É isso. Obrigado. Muito obrigada, Rodrigo. É bem importante a gente dar centralidade no nosso debate para essa potencialidade do nosso ofício, né? Que é projetar cidades, projetar espaços, fazer propostas e articular sujeitas e sujeitos para levá-las adiante nos espaços da nossa cidade. Então, são muito bem-vindas essas propostas, essas provocações que você traz aqui para a roda. Eu queria aproveitar para anunciar e agradecer a presença do discente Renato Rampini, da Escola de Arquitetura e Urbanismo, do colega Rodrigo Bertamé, do Sindicato de Arquitetos do Estado do Rio de Janeiro, da doutoranda Poliana Monteiro,
do mestrando Rafael Corrad, da Federal do ABC, obrigada, Rafael, da Sheila Zani, estudante de arquitetura, que nos ouve lá da Alemanha, da Ianca Figueira e da colega professora do Departamento de Urbanismo, Heloísa Carvalho. Obrigada. Luíse. Muito obrigada. Tenho que agradecer. Rodrigo, adorei seus projetos. Eu vou para a rua fazer passeata por eles. Eu acho que é uma coisa que mobiliza. É muito sonho junto, é muita melhora de qualidade de vida num projeto maravilhoso. Obrigado. A gente precisa de sonho, né, para ter movimento. A gente quer tanta coisa, vamos ver se a gente consegue. Vou passar a palavra agora para Vivian Garelli. A Vivian, ela é cientista social e é da Bike Anjo. Vivian, a palavra está com você. Olá, boa tarde. Obrigada aí a todos pela oportunidade, pelo espaço de estar aqui trocando, né? Acho que é um super aprendizado estar aqui. Eu vou falar um pouquinho, na verdade, de um trajeto, né? Acho que de mobilidade, eu acho que do meu próprio trajeto. E como isso acho que impactou tanto na minha posição política, né? De defender a mobilidade pela bicicleta, como também pela pesquisa, né? Eu fiz a graduação em Ciências Sociais, na UERJ, e aí foi muito bom, assim, ver ela ali rapidinho, né, representada no plano ali do Rodrigo e toda a região do Maracanã e toda a região ali que eu conheço bastante e que, na verdade, foi a culpada de muita coisa, a culpada pela imobilidade. De eu começar a perceber e querer me movimentar, inclusive, a pensar sobre isso e trazer esse debate para dentro da academia. E, na verdade, foi durante um dos muitos engarrafamentos entre Niterói e o Rio de Janeiro e a chegada da UERJ. Uma vez eu demorei 3 horas e meia em janeiro. Foi a forma do gasômetro, enfim. E nesse dia eu tive um ataque de ansiedade, de pânico no ônibus quente, 3 horas, eu falei, não é possível, né, que seja a única forma de me mover até a faculdade. E eu comecei a procurar alternativas para isso. E uma das alternativas foi a bicicleta. E aí, nas aulas que eu tinha pela parte da manhã, eu utilizava a bicicleta e até o UERJ. E as aulas da noite, infelizmente, por uma questão de segurança viária, pública, infraestrutura e toda a questão do Rio de Janeiro, como ele se comporta, era impossível e eu tinha que usar o meio rodoviário mesmo, o meio do ônibus. Mas é bem interessante, assim, como pensar que, na verdade, essa não é uma trajetória tão distante, tão deslocada de muitas pessoas, né, que acabam se envolvendo aí na mobilidade ativa, né, seja por bicicleta, seja pela mobilidade a pé, pela questão da qualidade da mobilidade, né, de uma forma geral. E a partir daí eu fiz a minha graduação, né, minha monografia sobre o tema e na UERJ e no mestrado em antropologia na UF, eu continuei a investigando a questão da mobilidade de uma maneira mais ampla, né. Eu comecei aí dos grupos de cicloativistas, né, na cidade de Niterói, no Rio, pesquisando e, como diz o Gilberto Velho, estranhando o familiar, e fazendo esse progresso e pensando também a partir de uma maneira mais ampla no mestrado, exatamente como as pessoas se movem, né. E antes da gente começar a gravar aqui, eu estava comentando, né, quando eu entrei, sobre meu percurso, assim, de acabar trabalhando com gênero, então meu recorte vem muito no sentido de pensar a questão da inclusão na cidade, né, de outras pessoas, outras formas além do homem branco, que é usuário do carro, né, e pensar a cidade nas outras formas de mobilidade para as outras pessoas, de uma maneira geral, né, sempre pensando nessa ideia de mobilidade, né, e não de transporte, que tanto por tanto tempo, né, acho que houve essa migração do termo do transporte para mobilidade, né, eu pelo menos lendo bastante coisa da arquitetura e do urbanismo também, eu senti esse movimento, e pensar em mobilidade vai além de pensar no estudo
do automóvel ou da bicicleta, da máquina, né? A gente vai para o estudo de como as pessoas se conectam às atividades culturais, ao trabalho, às estruturas de saúde. Então, a gente está falando de acesso à cidade, de direito à cidade. E esse é um ponto que eu fui percebendo a importância disso. Eu acho que atualmente, durante a pandemia, se tinha alguma dúvida da população sobre a importância desse tema. Eu acho que ele fica mais visível, mas falar de mobilidade urbana é falar de como a gente alcança os equipamentos públicos e, enfim, melhora de emprego, de uma maneira geral. Então, assim, na minha pesquisa do mestrado, estava muito preocupada em entender quem são as pessoas na cidade e se a mobilidade contempla elas, né? E pensando isso entre, principalmente em Niterói, que foi minha pesquisa exatamente por um dado que a Ana levantou aqui na fala dela, sobre a questão de Niterói ter minhas pesquisas de perfil de ciclistas, enfim, ter de contagem de ciclistas, ter um número muito maior de mulheres que pedalam em relação à média nacional. E eu quis entender não o porquê que as mulheres pedalam menos que os homens, mas entender um passo à frente. Por que aquelas mulheres, um grupo menor de mulheres, escolhe pedalar? Né? Por que que elas estão ali resistindo? Então, entender esse processo, eu acho que era muito mais interessante para pensar o que move elas e trazer isso para um debate maior, sabe? E aí, a partir disso, eu comecei a pensar, e assim, buscando bibliografia, eu acho que a primeira coisa que me faz pensar é também um dado que a Ana trouxe na fala dela sobre a questão de quem são as pessoas que utilizam carro, né? Se o número de motoristas, né, de pessoas que possuem carro e utilizam o transporte do automóvel, é menor, significa que a maior parte da população utiliza outros meios, principalmente a gente está falando do transporte público. E se a gente tem continuamente um investimento de políticas públicas e de planejamento voltado para o carro, a gente está automaticamente excluindo essa grande parcela da sociedade. E aí, quando eu levo essa questão para a questão do gênero, eu acho que isso fica ainda mais marcado, porque né, na pesquisa do TDP, né, do acesso de mulheres e crianças à cidade, é falado sobre a maior parte das mulheres utilizam a mobilidade ativa, ou seja, utilização de ônibus, mobilidade a pé, né, e existe esse potencial da utilização da bicicleta nesse sentido, porque a mobilidade feminina é diferente da mobilidade masculina. Os homens têm muito mais essa mobilidade de casa-trabalho, as mulheres têm muito mais essas obrigações, as tarefas, as jornadas de trabalho, que contemplam exatamente até que levar no médico, cuidar do filho, fazer as compras da casa. Então, é uma mobilidade muito mais pendular, que necessita de várias paradas. Então, a mobilidade ativa, ela tem que estar voltada para atender essa parcela, né, a maior parcela da população, que também é de mulheres. Então, isso não acontece. Então, vamos lá. Por que que, então, a gente está investindo num meio de transporte que está segregando, né? A gente está investindo no carro, no alargamento de vias, né, um projeto como o bairro da Barra, no Rio de Janeiro, que você não tem calçadas, você não tem praças públicas, você não tem vivência na cidade. Qual é o reflexo disso de volta? O aumento da insegurança viária, segurança viária por causa das velocidades, aumento da insegurança pública, porque você não tem vivência na cidade, né? Você não tem ali um comércio aberto, pessoas passando, você não tem a ideia de segurança que vai muito além da infraestrutura, né? Então, não só na minha pesquisa no mestrado, mas como, né, bibliografias, enfim, outras pesquisas feitas na área de mobilidade, a questão da a infraestrutura cicloviária ou a calçada, né, ela é um detalhe dentro do planejamento urbano. Ela não pode estar isolada de uma iluminação pública, ela não pode estar isolada de uma conexão aí com intermodalidade de outros, né, com ônibus, com trem, com metrô. Então, se a gente está pensando em falar sobre a infraestrutura em si, ela é muito maior, né? Ela não tem que ter um lugar para guardar a bicicleta ou para, né, um lugar para você
ter uma parada ali, um comércio para beber uma água, para poder continuar determinado trajeto. Então, pensar nessa intermodalidade, né, na integração é muito importante, porque o uso da bicicleta é uma das alternativas, e é uma alternativa, acho que, muito importante. Eu acho que cada vez mais a gente visibiliza que o uso da bicicleta não pode ser só para o lazer, né? Ela está ligada à mobilidade urbana, ela está ligada ao trabalho. E eu acho que é por isso que eu volto, assim, eu fiquei bem pensativa numa fala do Rodrigo, na apresentação dele, que ele falou que o Rio de Janeiro estaria pronto ali só para, né, teria pré-pronto ali só para a gente ir lá e adequar ele a construção de ciclovias, enfim, de malha urbana, pelo menos foi o que eu entendi, assim, estaria pré-pronto para esse uso. E eu, na verdade, me questiono muito nesse sentido, porque a gente precisa pensar além, né, de ter ali um desenho urbano, né, de ter ali uma ciclofaixa desenhada. Se aquele trecho ele não contempla o trajeto feito pelas pessoas, ela não é usada. Aqueles caminhos, né, que tem às vezes um planejamento ele faz que o pedestre tem que ir reto e virar. E aí você começa a ver que no meio do caminho tem uma trilhazinha das pessoas andando, né, fazendo o trajeto e cortando o caminho. Ou seja, esse não é o uso urbano, né? Então, pelo menos na antropologia, a gente sempre procura ouvir muito, né? Fazer as entrevistas e, através da pesquisa qualitativa, ouvir muito como as pessoas se movem, como elas gostariam, né? E eu sinto que no planejamento da cidade, no sentido das obras públicas, né? Aí, falando da gestão pública, de uma maneira geral, falta muito esse caminho de ouvir, às vezes, né? Eu sinto muitas vezes esse planejamento urbano acontecendo de uma maneira técnica e, às vezes, isso não é acompanhado desse processo da participação da sociedade civil, né? E esse é o papel das ONGs, enfim, é um papel muito importante exatamente para poder fazer esse link. Esse caso me lembra muito a questão da primeira ciclovia, né, as primeiras malhas cicloviárias do Rio de Janeiro, por exemplo, foram feitas lá na Rio 92. E elas foram feitas para lazer. Então, elas têm aquela linda ciclovia lá, que pega ali no aterro, maravilhosa, e que eu não tenho coragem nenhuma de andar durante a semana nela. Por falta de iluminação, por estar isolado de qualquer comércio, está isolado das atividades das pessoas, está isolado por uma faixa viária ali de 60 km por hora, que não dá para você atravessar, e que já rolaram acidentes ali. Aliás, acidentes não, né? Atropelamentos, porque isso também é é 90 km, Ana. Eu falei errado. 90 km, então não é uma coisa que você consegue atravessar. Existe um cuidado com as palavras, né, com os termos usados no cicloativismo. Nós falamos muito sobre o movimento da massa crítica, por exemplo, que atropelar ciclista não é acidente, né? Porque a palavra, às vezes, acidente, ela suaviza um processo ali de culpabilização de quem está trafegando a 90 quilômetros, né, por exemplo, trafegando acima da velocidade da via, e que dentro do código de trânsito deveria responsabilizar aquele que está no veículo maior, né? Então, normalmente a gente fala isso, assim, atropelamento de ciclista, atropelamento de pessoas, normalmente é um processo da culpa aí do automóvel, enfim, daquele que detém mais velocidade e poder na rua, né? Enfim, esse foi o caso, inclusive, eu fiquei bem tocada com homenagem ao professor Gilmar, assim, o movimento cicloativista também sentiu bastante, foi feito um protesto da Ghost Bike, né, bicicleta fantasma, que é colocada em locais onde aconteceram atropelamentos de ciclistas. E, enfim, eu acho que, assim, de um resumo, né, do que eu queria trazer, assim, é esse processo de analisar, né? Eu acho que a minha vivência, claro, como ativista, me ajuda muito, me complementa muito, eu acho que na pesquisa, e eu acho que vice-versa. Acho que o engajamento da pesquisa é necessário, a gente nunca fala de uma maneira isolada, de uma maneira totalmente indiferente
a própria, né, o que nos move, aquilo que a gente gosta de pesquisar, aquilo que faz a gente querer investigar, ele vem de um processo da nossa própria vivência, das escolhas, enfim, do ponto de vista de como a gente constrói a cidade. Eu acho que dessa mesma forma na arquitetura, né? É, pelo menos a minha visão do urbanismo, né, da cidade que nós queremos, né, do planejamento da, como eu acho que a Luísa falou, né, do sonho, né, do sonho da cidade que a gente quer construir. E eu acho que isso é um papel muito importante. Acho que a gente sempre está nessa função trabalho e ativismo, no sentido de nos mobilizar, né, seja na mobilidade urbana ou seja em outras demandas. E eu acho que por isso também eu acabei sempre pesquisando e pensando a partir da inclusão, a partir da questão de gênero, né, a questão que é também algo que me move bastante e que é um super aprendizado e sempre procurando novas perspectivas, né, e um pouco isso, estranhar o familiar, sair um pouco da nossa própria bolha para poder perceber os outros processos. E recentemente no desafio do SEBRAP, né, que é um desafio feito anualmente pelo SEBRAP lá de São Paulo para fazer pesquisas sobre mobilidade por bicicleta. Aí o lançamento foi esse mês. Eu fiz uma pesquisa com eles sobre as mulheres ambulantes que usam a bicicleta como trabalho. Então, é sempre muito interessante a gente perceber uma nova perspectiva. E eu acho que isso acaba sendo muito linkado. Essa pesquisa foi um pouco antes da pandemia, né? Ela só saiu agora. Mas eu acho que está muito linkado agora às necessidades que a gente cada vez mais visibiliza da correlação entre mobilidade, de fato, não só lazer, né? Da bicicleta, enfim. Agora, nas cicloentregas, eu acho que fica muito visível, né? A questão da própria... Da gente circular até o trabalho, né? E dos pequenos momentos de felicidade que a gente tem durante a pandemia, ou pelo menos, eu tenho que ir lá no mercado, eu acho que eu vou de bicicleta, e viver um pouco a rua, né, sentir um ventinho, e a gente dá mais, acho que valoriza essa experiência mais ainda. Eu já valorizava, mas eu sinto que novas pessoas têm percebido essa experiência do viver a rua como uma necessidade. E é claro que o uso da bicicleta nesse momento como um auxílio a questões sanitárias, né, de você poder se deslocar individualmente, ter segurança, né, um afastamento social de outras pessoas e, nesse meio de transporte, não poluir, né, contribuir com a questão do meio ambiente, porque tudo está conectado, então a gente não pode virar as costas para todos os problemas ambientais que a gente enfrenta, enfim, Amazônia, Pantanal, no Brasil, eu acho que está tudo conectado, a forma como a gente incentivar a indústria, a produção e a, né? Então, acho que essas demandas, a demanda da sustentabilidade também tem que estar linkada nas, né, cidades sustentáveis para serem inclusivas de todas as formas. E, enfim, eu acho que a questão da saúde, inclusive a saúde mental, conheço muitas pessoas que, né, superaram depressões, superaram problemas pessoais, e usaram da mobilidade, né, mobilidade sustentável como uma forma nisso, caminhar, correr, usar a bicicleta, enfim, a saúde física também, como a Ana trouxe alguns dados, né, da questão das doenças crônicas e da prevenção aí de doenças. E eu deixo assim, no final assim, uma indicação também, se alguém não conhece a pesquisa do impacto social da bicicleta, tanto no Rio de Janeiro quanto em São Paulo, do SEBRAP, que traz dados muito interessantes exatamente sobre o quanto de gás carbônico a gente deixa de emitir quando a gente utiliza em um modal sustentável. Então, quanto a gente contribui para a sociedade na questão da sustentabilidade e também na prevenção da nossa própria consumo de gases poluentes. Então, acho que, de alguma forma, tudo está sempre conectado, né? Acho que a mobilidade tem essa capacidade de conectar assuntos também, conectar áreas de estudo, conectar interesses. E, bom, eu fico muito feliz de ter esse espaço, de poder ter falado aqui e fico animada aí com o debate de ouvir o próximo. Então, muito obrigada. Esqueci só de fazer um comentário. A Ana colocou aqui no chat a campanha que a gente está participando como Bike Angel. Eu e a Ana somos Bike Angels em Niterói. A Bike Angel é uma organização de bicicleta, de voluntários com bicicleta no Brasil e no mundo.
e a gente está participando de uma campanha exatamente sobre a bicicleta para futuros possíveis, exatamente para pensar o uso da bicicleta durante a pandemia, a importância disso e como cobrar o poder público. E também a gente está apoiando a campanha do Mobilidade Sustentável nas eleições, que a gente também faz esse processo de ler projeto de campanha, enfim, entrar em contato com os candidatos, apresentar a pauta da mobilidade e dessa continuidade de cobrança, né? Eu acho que todas as frentes estarem contempladas, pesquisa, ativismo e também aí o diálogo com o poder público. Então é isso, gente. Obrigada. Obrigada, Vivian. Obrigada, Vivian. Vamos lá, Lula. Então, eu agora gostaria de convidar o Henrique Weiss. O Henrique é cientista social, é mestrando, e ele também foi, ou é ainda, entregador. Henrique, você com sua rica trajetória, pode conversar, falar um pouco para a gente? Boa tarde, gente. Tudo bem? Estão me ouvindo? Estamos sim. Sim. Ótimo. A internet aqui é instável e ela sempre cai na hora que a pessoa vai falar na live, né? Incrível. Mas, enfim, boa tarde a todos e todas. Como o Luiz me apresentou, eu me chamo Henrique. Eu sou mestrando aqui na URGS, no Rio Grande do Sul, na Sociologia, mais especificamente na Sociologia do Trabalho. Sou graduado em Ciências Sociais, também pela Federal do Rio Grande do Sul. E trabalhei durante 2 anos da minha vida, 2018 e 2019, como entregador ciclista para aplicativo, mais especificamente para o aplicativo Rappi. E aí é muito legal ouvir vocês, que eu me sinto um alienígena, assim, em vários níveis. Porque, enfim, eu sou das ciências sociais, então outro campo de estudo, por mais que dialoguem bastante os campos, né, várias questões dialoguem, eu acho muito legal a iniciativa aqui de fazer um convite, né, essa transversalidade, assim, dos campos, é muito rico isso, essa possibilidade, né. E porque eu sou de Porto Alegre, nascido em Porto Alegre, vivo em Porto Alegre, e o que eu conheço da realidade do Rio de Janeiro é muito pouco. Então, vou tentar ser breve aqui para a gente, né, também não se alastrar muito e entrar mais na parte do debate. Vou contar um pouquinho da minha história, um pouquinho da minha experiência enquanto entregador e tentar trazer um pouco uma mescla assim, do que eu sinto, assim, essa correlação talvez com a constituição urbanística, não nesse nível talvez que como o Rodrigo trouxe, mas, né, uma visão um pouco mais talvez da forma como o cientista social acaba olhando para a coisa. Né, de transporte de distâncias mais longas, né, eu usava desde criança para pequenos trajetos, mas para minha vida pessoal, assim, desde 2012. Né, e em 2018, eu estava cursando ainda Ciências Sociais, para me formar, e estava desempregado na época, andando de bicicleta todos os dias, que vicia um pouquinho assim, o sentimento de estar em cima da bicicleta. Alguém escreveu no chat ali, passa mais em cima da bicicleta do que caminhando. Ela vai se tornando um segundo, né, quase parte do corpo da pessoa. E um amigo convidou, falou assim, Henrique, tem esses aplicativos de entrega agora, vamos se cadastrar, fazer assim e a gente vai poder dar tua pedalada e ainda pagar as contas com isso. E aí foi muito interessante, porque a gente começa a observar várias coisas que a pessoa vai tendo a noção de fora, mas estando dentro, realizando o cotidiano, ela é bastante diferente, assim. Né, primeiro, o uso muito maior da bicicleta na cidade de Porto Alegre. Né, a pessoa, quando ela vai fazer entrega para o aplicativo, ela pode fazer basicamente com qualquer veículo, né, os preços da bicicleta, ou a motocicleta, né, com umas caixas nas costas, né. E é um fenômeno muito recente e rápido, e surge quem são essas pessoas que estão ali, quanto que elas estão andando, como é que elas estão andando, que realidade é essa que se coloca assim, na paisagem urbana, de repente. Enfim, começando a fazer essas voltas, vou trazer o que eu acho um pouco mais interessante. Isso acabou casando com
com a minha pesquisa. Meu trabalho de conclusão de curso foi relacionado ao trabalho dos entregadores ciclistas em Porto Alegre, mas ele foi para um lado mais da formulação da subjetividade das pessoas. Eu vou fazer um breve relato, mas que não tem tanto a ver com onde eu estou vendo que a discussão está indo, mas isso é interessante também. Eu pessoalmente acho, espero que vocês também, né, tenham a sensação. A pessoa que ela vai fazer um trabalho intermitente por, né, por... Como é que é? Ah, um instante, tá. Para fazer um trabalho que ele é por demanda, sim, vai fazer muita diferença quantas horas ela vai ficar online no aplicativo, como é que ela vai lidar com aquilo. Então começa a rolar um processo de racionalização da pessoa. 3-4 horas da tarde, ela não fazer nenhuma entrega. Ela segmenta, às vezes, almoço e janta e tal. Tudo, assim. Quantas horas vai dormir, o que vai comer. Como é que vai se relacionar com as pessoas, tudo esse... Tá. Muito relacionado com questões de desenvolvimento pessoal. Então a minha pesquisa vai mais para isso. Henrique, o som está muito cortado, sabe? É melhor você... Aí eu recorto do trabalho, né, no trabalho integrador. Henrique, oi. Se você... Está muito cortado? Se você desligar assim, a câmera, talvez seja melhor, você fica com som e a conexão fica mais estável. É uma pena, porque as árvores estão lindas aí junto com você. Eu tive que fazer uma... Agora vocês estão me ouvindo melhor um pouco? Melhor. Deu uma melhorada. Tá. Eu tentei fazer, eu tive uma dura escolha aqui, né? Ficar dentro da caverna, sem vocês conseguirem ver meu rosto, ou vir pro pátio e ter esse risco da internet não pegar tão bem. Eu preferi mostrar que a vida na cidade pode ser bonita também e vim aqui para fora. Mas enfim, né? Começa essa relação com o trabalho de pesquisa, né? Que é isso que eu vou ir mais para outro lado nessa minha fala. Porque é uma coisa que, enfim, me parece não caber tanto aqui. Mas uma coisa que eu notei muito é que a cidade, ela vai se adaptando a esses trabalhos, né? Então, eu comecei a ver muitos restaurantes que eu ia lá buscar um cachorro-quente, um hambúrguer para fazer a entrega, e conversando ali com o dono do restaurante, tá, o cara falou, não, esse restaurante ele era aberto ao público, ele era em tal lugar, tinha não sei quantas mesas, via não sei quantas pessoas, e agora a gente fez só a entrega. Porque é menos incomodação, porque dá mais dinheiro. E tu efetivamente vai vendo alguns espaços da cidade se tornando mais vazios. Alguém comentou aqui isso, né? Essa coisa da vida na cidade, ela é muito importante, assim. E a cidade, ela se constitui também, né, para além dos grandes planos urbanísticos, essa coisa do cotidiano, assim, como é que as pessoas constituem a cidade, né? Nos seus afazeres, mas... Isso, né? Esse exemplo, assim, da pessoa que tem um restaurante, isso frequentes, assim, que acaba transformando, né, a forma de lidar com a cidade, onde é que a pessoa está imbricada, porque ela tem que ter o restaurante num espaço onde seja próximo das pessoas, uma zona mais residencial. Enfim. E aí foi indo. Nessa minha experiência, passando a perceber isso, vendo muito mais gente usando a bicicleta, vendo muita gente fora da cidade vindo trabalhar em Porto Alegre para fazer essas entregas, né? Muitas vezes... É uma relação muito diferente, né, de outras formas como as pessoas acessam a bicicleta. Muitas vezes é a primeira vez que a pessoa está usando a bicicleta para distâncias longas, ela sai andando meio de qualquer maneira a legislação, vê como é que andava, o que, que era, mas não tem muito isso, assim, né? E aí, em julho desse ano, né, aconteceu uma série de manifestações, né, foi crescendo muito o trabalho de entregadores. Ainda é uma coisa que também não se tem estatística precisa, e que eu acredito que não se venha a ter, né? A estimativa hoje é entre 3,8 e 17 milhões de pessoas que utilizam essas plataformas para gerar renda, seja completamente ou parcial, né? Então a gente pode ver que é uma imprecisão imensa. E com o aumento das pessoas nesse tipo de trabalho, né, fazendo trabalho de entregador, começou a ter também mudanças no valor que era recebido. Pessoas conseguiam tranquilamente juntar uma renda razoável, começaram a entrar num grande jornal de trabalho e receber muito pouco.
Então tiveram essas manifestações. E aí que eu tenho uma participação em um trabalho que talvez seja um pouco mais interessante, eu posso trazer a parte aqui de Porto Alegre, como é que foi, e a gente pensar essa coisa da cidade a partir disso, assim, também, né? Como é que se dá esse pedido que tem a ver também com as condições do próprio andar de bicicleta na cidade, né? Quando aconteceram as manifestações aqui em Porto Alegre, não juntou muita gente. Mas é interessante que o principal era o pessoal da bicicleta, né? E que boa parte das reivindicações tinham a ver também com essa questão, para além da empresa, do trabalho, né, das condições de trabalho, né, que no caso as empresas de aplicativo não colocam nenhuma responsabilidade, não assumem nenhuma responsabilidade, mas também a questão do próprio uso, assim. E foi uma manifestação muito interessante, porque ela foi muito diferente de outras aqui em Porto Alegre. Ela fez um trajeto, talvez poucos aqui conheçam os espaços que eu vou dizer, mas eu vou trazer os espaços, vai que, né. Ela sai da Praça da Alfândega, um lugar no centro de Porto Alegre, o pessoal se reúne ali, se junta, você deve ter visto aquelas fotos com as bags no fundo e tal, e faz uma pedalada até um outro ponto da cidade, próximo à Rua Padre Chagas e a Goethe, no Parcão, Parque Moinhos de Vento. E ali, enfim, a ideia da manifestação, né, a partir da bicicleta, é ir juntando pessoas no meio do caminho, né, então tu vê essa massa de bicicleta, assim, parece, é quase uma massa crítica, só que, né, com o pessoal com as caixas coloridas nas costas, e chegando num lugar onde tem essa praça, onde muita gente se reúne, né, tem esse uso urbano das praças como locais de encontro das pessoas que estão trabalhando, né, como entregadores. Acontece uma certa divisão entre o pessoal que está de motocicleta e de bicicleta, mas o uso do espaço público, principalmente as praças, para ficar ali trocando informações, confraternizando e esperando pedidos, muitas vezes, é muito comum. Então eles foram nesse trajeto, nessa ideia de angariando as pessoas no meio do caminho, né, juntando a manifestação, e uma ação direta também, que foi muito interessante, que foi bloquear um espaço de pedido. Né, foi na frente do McDonald's, tem muitos pedidos, foi bloqueado o drive-thru, né, chegou ali qualquer entregador que fosse ali, as pessoas falavam, bah, cara, não pega o pedido aqui, né, nós estamos fazendo essa paralisação e tal. Então acho que traz essa dimensão, né, que ela surge muito recente, de cicloativismo, que ela vai para além de discussões. O Caio, acho que conheço os dois pontos. Vai pela Beira Rio? É, não. Vai pela Rua Independência. Pelo centro, é, foram pela Independência. São trajetos bem importantes, assim, com grande, né, que, por exemplo, não tem ciclovia e tem um grande fluxo de carros e, ao mesmo tempo, muitos entregadores passam por ali. Né? Então, tu tem essa mobilização com as reivindicações que elas passam de formas distintas dessas que a gente está acostumadas. E que, inclusive, tem muito pouco diálogo. Né? Isso é uma coisa interessante da gente refletir. Como trazer esse diálogo? Aqui em Porto Alegre aconteceu um fórum muito legal aqui em abril, né, de bicicletas, que tinha um pouco essa ideia, assim, de unificar os pessoais e conseguir criar um novo espaço para discussão, assim. Eu estou sem apresentação, Paulo. Eu desliguei a câmera porque a internet não estava muito boa. Eu estou acreditando que vocês estão me ouvindo bem. Pelas respostas, sim. A gente está ouvindo super bem. Né, então, ótimo, obrigado. Enfim, né, vou tentar finalizar, assim, porque, né, não tem apresentação, não tem nada tão concreto, assim, mas é mais essas questões de reflexão de o que, que é né, a gente pensa cicloativismo, na verdade a gente poderia colocar no plural esse termo, né, cicloativismos, assim. O que cada um está reivindicando, né, a partir dessa ferramenta, dessa quase segunda pele de muitas pessoas, né, que a pessoa que ela passa isso 14, 16 horas em cima da bicicleta, ela passa mais tempo em cima da bicicleta do que, né, do que caminhando ou em outras posições, inclusive. Né, o que, que cada um está reivindicando e como é que a gente pode pensar, né, as cidades e os grupos sociais dentro disso, o Fora da Bicicleta de Porto Alegre, exatamente. Até onde eu sei, ele não tem uma data, não foi efetivamente remarcado. Mas espero que ele acabe acontecendo, quando possível. Né, como é que a gente faz essa reflexão para trazer essa discussão de uma forma mais ampla? Assim, eu sinto que, né, que existe muito esse espaço mais ilhado. Né, existem formas que acabam se dando um pouco mais tradicionais e que se espalharam já dentro, mais institucionalizadas, né, de tipo a massa crítica.
Mas como é que a gente faz daí para unir esse pessoal agora que está entrando, tá andando de bicicleta, está pedalando mais do que a maior parte dos ciclistas, né? Está em grande quantidade, não se vê uma grande perspectiva de alteração desse cenário, né? E como é que a gente consegue refletir sobre isso de forma conjunta? Enfim, acho que é mais ou menos isso. Não pretendo me alongar, né? Já são 15 para 6. Acho que agora vai ficando aberto para o restante da discussão. Muito, muito obrigada. Obrigada a todas e todos. A Luísa já está fazendo as inscrições no chat para o debate. E acho que já tem alguém inscrito, né, Lola? Olha, eu estava. Tem a Eduarda também para falar. É, a Luísa vai falar, vai passar para a Eduarda. Fala, Lola. Bom, eu ainda nem organizei as inscrições no chat, mas, por enquanto, eu gostaria de convidar a Duda Alberto, para falar um pouquinho aqui para a gente. Duda, você está fazendo arquitetura na FAO UFRJ, é isso? Então, conta um pouquinho da sua fase, da sua história, o que você quiser falar, Duda. Bom, vou falando um pouquinho dessa minha história que une esse fio da meada tanto de mobilidade duas rodas, né, quanto de ciclo de vida, né. Eu sou de Nova Iguaçu, então estudo no Fundão, então para chegar na faculdade sempre tive que pegar 4 ônibus ou comprar a minha moto, né, e daí foi o que eu fiz também em termos de economia, era mais econômico até comprar uma moto, e daí comecei a me movimentar para poder fazer as minhas atividades, tanto estudo na Ilha do Fundão, quanto trabalho no centro do Rio, de motocicleta. E aí vem o período da pandemia, né? No período da pandemia, as minhas atividades econômicas, eu trabalhava em bar, como bartender, foi fechado, e a motocicleta ficou ali parada, fiz dela uma ferramenta de trabalho. Então, a gente falou, é interessante eu ter falado agora depois do Henrique, porque o início das falas, o deslocamento sobre duas rodas estava sempre sendo pautado como em termos de mobilidade, né? Mas nesse cenário ele torna-se também uma ferramenta de trabalho, e não só uma ferramenta de trabalho, mas como seu próprio espaço de trabalho, numa relação dialética com a cidade, né? Então, eu faço parte, eu construo o coletivo de entregadores antifascistas e construo também um coletivo de cooperativa aqui no Rio de Janeiro, que chama Despatronados, e a gente está num esforço coletivo de construir um aplicativo que, sob parâmetros mais justos para os trabalhadores e, enfim, clientes também. E a gente percebe que nesse processo de que essas tecnologias digitais, né, começam a mediar um trabalho, que o espaço de trabalho é a cidade, né, a gente percebe pelas falas anteriores que esse espaço de trabalho não está, né, adequado para essas atividades sob duas rodas. Principalmente a atividade em bicicleta, né? E algumas, agora trabalhando, né, na rua, algumas percepções, tem algumas percepções da cidade um pouco por conta de estar na rua, né? Pegando, por exemplo, um gancho da Vivian, eu comecei a perceber que não só a atividade de entrega, mas todas as atividades que demandam estar na rua, as atividades que demandam ocupar a cidade, elas são muito mais destinadas a um corpo social masculino. A cidade é hostil, né, para as mulheres, percebo isso. E também percebo que algumas demandas que estão sendo levantadas pelo movimento de entregadores, né, pelo movimento do BREC, pelo movimento de entregadores antifascistas, enfim, são demandas que não são novas, são demandas de qualquer ocupação na rua, né? Se você parar para pensar, por exemplo, demanda de banheiro público, demanda de espaços na cidade que eu possa fazer uma higiene básica, agora no momento de pandemia isso está evidente, a gente não tem onde lavar a mão, a gente não tem onde
né, utilizar um sanitário. E se você parar para pensar, despachantes de ônibus têm essa demanda, camelôs têm essa demanda, enfim, uma série de atividades que são realizadas na rua têm essa demanda. A gente está agora em outubro, né? A gente está num momento um pouco definitivo aí para o coletivo, que a gente está em contato com um desenvolvedor de um aplicativo que se chama CopCycle, que ele é de código aberto, que a gente está fazendo esse diálogo, inclusive a Ana está nesse grupo também acompanhando essa movimentação. E a gente está num momento de resposta, porque aí toca esse ponto da análise de ciclo de vida, né? Curiosamente, eu sou pesquisadora de iniciação científica com tema de análise de ciclo de vida também na arquitetura, porém sobre tecnologia da construção. No entanto, a gente pode trazer algumas considerações que a gente, inclusive, vai apresentar para justificar o uso de motocicletas aqui no Brasil para o trabalho de delivery. Até porque tem um impacto muito diferente no corpo, né, impacto físico nos trabalhadores, muito diferente de você pegar uma bicicleta, se deslocar 2 horas, ou pedalar por 12 horas, né, para fazer seu trabalho. E também algumas especificidades do território brasileiro, como topografia, o tamanho das cidades, né, considerar também essa concentração de centralidades, né? Quem trabalha no centro da cidade muitas vezes tem que se deslocar mais de 20 quilômetros para chegar ao seu local de trabalho, então você já chega para começar a trabalhar cansado, né? Então, nesse sentido, a gente está nesse momento decisório, porque considerando uma análise de ciclo de vida, a análise de ciclo de vida é uma metodologia que está muito bem consolidada em termos de desempenho ambiental, né, principalmente na Europa, em países asiáticos, como Coreia do Sul, Japão. No entanto, quando você joga essa questão para o Brasil, numa análise de ciclo de vida, a gente tem que avaliar, fazer uma avaliação do impacto do ciclo de vida. Então, se você for considerar, por exemplo, uma categoria de impacto numa análise de ciclo de vida que avalia emissão de CO2, por exemplo, será que é o serviço de delivery? Não, quer dizer, será não, né? A gente sabe que não é o serviço de delivery que mais impacta, né, no desempenho ambiental complicado que a gente tem no Brasil, né? Então, tem uma nova metodologia de análise de ciclo de vida que não é muito explorada, que está em construção, né, na academia, que é a análise de ciclo de vida social, e é um pouco disso que queria levantar essa inquietação, né, porque pegando, por exemplo, o gancho de todas as falas anteriores, da Ana, da Vivian, do Rodrigo, do Henrique, se a gente pensar numa análise de ciclo de vida social, e também ambiental, mas numa análise de ciclo de vida social, é interessante, numa escala territorial brasileira, que a gente faça, por exemplo, leve adiante esse processo de renaturalização da margem do Rio Maracanã, priorização dos ciclistas, né, segurança para esses ciclistas também, então todo mundo sai ganhando. No entanto, nesse momento, né, daí já encaminhando um pouquinho para o fim da minha fala, não quero me alongar, porque o debate foi ótimo, a gente se estendeu bastante, levantar essas reflexões sobre análise de ciclo de vida social, usando o trabalho de delivery no Brasil como unidade funcional, né, considerando que o deslocamento sobre duas rodas agora é também um mecanismo de trabalho, né? não só o que já seria muita coisa de mobilidade, né? Então, bom, agagradeço muito o convite para estar fazendo parte aqui e espero acompanhar mais esse debate aí. Estamos aí. Muito obrigada. Obrigada, Duda. Então, eu vou convidar a Fernanda a fazer uso da palavra. Ah, obrigada, Lola. Eu queria agradecer a vocês
duas, e vocês dois, foi muito, está sendo, aliás, muito potente, muito bacana ouvi-los, porque a gente fica bem, feliz em tê-los colocado juntos e juntas para debater esse tema, né, que não é apenas do cicloativismo, mas sim das pessoas que usam da bicicleta para se moverem na cidade, que usam da bicicleta para trabalhar na cidade e cujo cicloativismo não é apenas uma busca por uma cidade de direitos, por uma cidade de uma mobilidade melhor, mas sim uma cidade mais segura, né, para circular, para a gente se mover e para a gente viver com saúde. Então, eu queria perguntar, na verdade, a vocês, aquelas ou aqueles que quiserem responder, né, como é que vocês veem essa relação entre o projeto de arquitetura, nós como projetistas, né, nós pensamos a cidade e projetamos espaços, como o Rodrigo muito bem trouxe, né, exemplos vibrantes, exemplos bastante atuais das intervenções e das propostas que ele tem na manga para levar adiante na cidade, nas cidades. Eu queria saber de vocês, ativistas, né, que participam de núcleos ou de grupos de cicloativismo ou que trabalham com bicicletas, como vocês veem essa possibilidade dos seus coletivos interagirem com a gente, com os governos, com as secretarias municipais de mobilidade e ou com os projetistas, com os arquitetos, com quem projeta esses espaços, como vocês têm possibilidades de interagir e levar suas pautas para o projeto de ciclovias e de espaços para bicicletas. Obrigada. Oi, Fernanda, não sei se a Luiz quer fazer algum tipo de ordenação de resposta ou se posso responder. Não, pode responder. Joia. Então, a gente, né, na União de Ciclistas do Brasil, a gente tem uma bibliotecazinha, né, a gente tem alguns manuais e guias de como incluir a bicicleta, né, inclusive eu coloquei o link aqui da biblioteca, falta uma publicação bem importante ali, que é incluindo a bicicleta nos planos de mobilidade, que é exatamente isso, é botar no planejamento essa possibilidade. Eu acredito muito no urbanismo tático, né, que eu acho que não é necessariamente temporário. Eu acho que a coisa do temporário é uma coisa que não precisa ser poucos meses, ele pode durar 5 anos, e que isso muda a dinâmica daquela via. Então, eu acho que é fundamental trazer essa questão da possibilidade agora, né? Porque não é necessariamente uma possibilidade para um futuro de quando a gente não tiver mais a perimetral. A gente, enquanto, né, arquitetos, conseguir olhar para aquele espaço viário para uma velocidade da pessoa, né, para você trazer essa visão. Eu fiz um trabalho com a Clarice Link, do ITDP, né, que é uma pessoa incrível, e a gente fez um mapeamento, né, a pé, olhando para as calçadas e vias na perspectiva da criança. Então, a gente falava na questão da altura da calçada, de você conseguir ter um olhar para o entorno, uma calçada que a gente tem conforto para andar, é uma rua que tem um calçamento agradável, como é que é a fachada, né? Eu acho que isso tudo precisa ser prioritário. A gente tem que parar com essa questão da cidade e o asfalto, né? Eu tenho uma história
Eu tenho. A Clarice é maravilhosa, a gente, né, tem uma relação bem bacana. Eu tenho uma história familiar, assim, um pouco não muito conhecida pelos civoativistas meus amigos, mas é. Meu bisavô foi o engenheiro que trabalhou com Pereira Passos e urbanizou o centro do Rio de Janeiro. E meu avô era engenheiro também e criou um equipamento para botar asfalto na rua. Eu falo assim, agora eu venho para destruir isso tudo, voltar para o início, para a gente voltar a ter cidades que caminham, cidades que pedalam, cidades para as pessoas. Essa coisa da gente ter bairros em que você tenha tudo dentro daquele lugar ali, inclusive seu trabalho, inclusive sua escola, que a gente não tenha que se deslocar 60 quilômetros, né? A gente está, eu e Vivian estamos envolvidas num projeto de pesquisa agora, de pesquisa sobre bicicletários públicos, mas é uma pesquisa que levou a gente para Santa Cruz. Eu fui durante 10 dias de trem para Santa Cruz. Eram quase 3 horas para ir, quase 3 horas para voltar. E o que mais me espantou foi terem pessoas que trabalham aqui em Niterói, que vêm de Santa Cruz, não, porque o pessoal pega o trem em Santa Cruz, mas eles vêm de mais longe. Então, é a gente entender que não faz sentido. Né, que a gente precisa ter um novo conceito de cidade. E eu acho possível, né, em termos de planejamento, né, essa questão de você ter, ampliar a calçada, né, reduzir o espaço do carro. Eu tenho uma foto que é da Liberdade, ela faz parte de um slide, não sei se eu consigo colocar ela aqui num tamanho maior para poder vocês conseguirem ver, porque ela está bem pequenininha, mas é uma foto de um antes e depois, né? Uma região que tinha estacionamento e uma via em que o estacionamento foi retirado e foi ampliado o espaço do pedestre. É muito interessante isso, né? Aconteceu em São Paulo, Brasil. Então, é possível, né? A gente tem essa possibilidade. Eu vou tentar mostrar aqui, eu não sei se eu consigo. Não sei se está visível para vocês. Está começando, está visível. Ah, tá. Oi. A gente está vendo. Tá, então. Aqui você tem, né, à esquerda, a via como ela era, e à direita como ela ficou, né, com banco, com um espaço mais amplo para pedestre. E a via para o carro ficou à direita, uma via que já era. Né, eles reduziram o estacionamento. Um outro ponto também é que, no planejamento urbano, se você retirar o espaço de estacionamento, né, a pessoa não tendo onde ela colocar o carro, você tem que, obviamente, pensar que a pessoa tem como ter como chegar lá. Então, tem que ter transporte público de qualidade, você tem que ter a possibilidade de acesso. Mas o espaço público é público. Ele não pode ser privatizado. Quando você coloca estacionamento de veículo privado, você privatiza o espaço público. Então, isso tem que ser falado, né? Isso tem que ser... É uma reflexão. Você não pode criar estacionamento, porque eu tenho direito de estacionar. Por quê? Porque você paga imposto alto? Né? Assim, e eu que uso outro meio de transporte, fico sem direito àquele espaço viário. Então, eu acho que esse é um debate importante. Muito obrigada, Ana. Excelentes reflexões. Eu acho que... Ih, sou eu a falar agora, eu que sou inscrita. Pensei que eu ia passar a palavra para alguém. Bom, eu vou dizer para vocês que eu fui muito ativa andando de bicicleta até os 25 anos, por aí. Eu andava demais, andava a cidade toda, mas, aos poucos, eu fui ficando com medo.
porque o trânsito na cidade ele é muito desrespeitoso. A gente não tem a menor chance de passar perto de um ônibus. Quando eu tive meu filho, eu comprei uma cadeirinha e botei na minha bicicleta, porque eu nunca deixei de ter bicicleta, né? E eu botei na minha bicicleta própria para levar a criança. Quando eu saí do trecho que eu moro, que é um trecho onde não passa ônibus, e eu entrei na rua, no espaço onde passa um ônibus famoso aqui em Niterói, chamado 47, o 47 passou perto de mim e eu voltei para casa, porque ele tirou ventinho do meu lado, passou juntinho, e eu estava com meu filho de um ano e pouco ali na cadeirinha. Então, eu achei que eu seria uma irresponsável se eu insistisse nesse plano. Então, os nossos caminhares, assim, as nossas idas de bicicleta foram sempre em calçadões, dava um trabalho danado, botar a bicicleta no carro para ir lá para Charitas, para ensinar ele a andar de bicicleta e tal. Aí a gente passou 6 meses na Alemanha. Ele já tinha 13 anos. Gente, você se sente o rei andando de bicicleta, ninguém chega perto de você. E os motoristas até dizem que é um problema enorme se alguém derrubar um ciclista. Então, ninguém quer esse tipo de problema. Então, eu andava de bicicleta, meu filho ia todo dia, fazia tudo que ele tinha que fazer de bicicleta. E eu via senhoras de 70, 75, 80 anos, e o design da bicicleta é diferente. O arco dela ali no meio é bem baixinho, porque essas senhoras com essa idade, elas andavam de vestido. Então, aquele arquinho ali do meio era raspando no chão para ela poder passar com a perna por cima, sem fazer esforço, e completamente respeitada na cidade. Então, o que eu acho que o nosso... Um problema que a gente tem muito grande não é de técnica. A gente vendo o Rodrigo apresentar, vendo as pessoas raciocinarem, a gente vê que as pessoas têm conteúdo e têm soluções. A nossa questão é basicamente política. É ir para a rua reclamar, né? Há uns tempos atrás eu vi como que na Holanda grandes protestos foram feitos, a cidade ficou parada durante acho que mais do que uma semana, milhares de pessoas sentadas no chão, se eu não me engano, num evento que foi causado pela morte de alguns ciclistas na mesma semana. As pessoas se revoltaram completamente e mudaram o planejamento da cidade a partir de então. Porque eram milhares de pessoas exigindo alguma coisa. Eu estou sentindo isso, a falta de uma movimentação de exigência, de reclamação, né? Eu sei que vocês fazem muitas coisas, eu tenho feito alguma coisinha participando nisso, mas é uma movimentação da população como um todo que eu queria que acontecesse, de todo mundo ir para a rua revoltado, porque aqui na UF a gente teve caso de alunos nossos, teve uma que eu acho que nem voltou a estudar, porque ela quebrou a perna em tantos lugares que ela teve que voltar à sua cidade de origem para ser tratada e medicada pelos seus pais. Aqui no MAC teve uma outra aluna que foi atropelada dentro da ciclovia por um motorista que foi ver o celular, perdeu a direção, entrou dentro da ciclovia. Então, a gente está cheio de casos de pessoas que foram, assim, muito... A Fernanda começou falando de um colega nosso que morreu, que é o cúmulo, mas, assim, tem dezenas de alunos da UF que ficaram muito machucados. E a gente nem assim se revolta para fazer um movimento, sabe, daqueles explosivos, quando acontece uma coisa que passou do limite, a gente tolera, a gente continua fazendo a mesma coisa. Enfim, a minha revolta é mais nesse sentido, de não termos esse sangue mais quente, de parar o trânsito, de criar um caso, porque isso não pode mais continuar. Minha fala é assim, eu acabei, o que eu queria chegar é que a gente precisa ter mais sangue quente. Então, tendo eu falado, é claro que as pessoas que estão na roda, os nossos convidados, se quiserem responder, estão todos convidados sempre a responder a cada fala, né, dos provocadores da roda. Eu vou passar a palavra agora... Para quem, gente?
Eu acho que é o Caio que tem escrito depois de mim. Alguém pode me ajudar? Sou eu? Eu não sei, Caio, eu me perdi aqui, o chat andou, eu saí do lugar. É o Caio, sim, é o Caio. É, Cristiano. Cristiano, você quer falar antes de mim? Eu concedo a vez. Poxa, que gentil, hein? Obrigada. Então, gente, meu nome é Cristiana Nassif, eu sou professora da Escola de Arquitetura, colega dessa moçada que está aí, né? E eu gostei muito da mesa hoje, dos depoimentos, mas me chamou a atenção especial o relato do Henrique, porque uma das disciplinas que eu sou responsável, que chama análise urbana, a gente sempre começa a disciplina fazendo um exercício de deriva, né? E esse ano não foi possível, não podemos sair. E aí, quando o Henrique falou, me deu uma ideia assim, maravilhosa, que eu falei, poxa, os entregadores, né, são as pessoas do momento que, né, vão dar conta de conhecer a cidade, de contar alguma coisa do que tá acontecendo, porque, no geral, assim, nós, professores, não estamos saindo de casa, estamos fazendo, né, a sua aula remota. Então, eu fiquei assim, encantada com as observações dele, né, porque apontam para questões que a gente vai ter que se preocupar daqui para diante, né, em relação a essas mudanças, ainda que sejam temporárias na cidade, mas a gente está diante, né, muitos fechamentos, muitas alterações, né, na estrutura do espaço urbano, que nesse momento podem estar facilitando um pouco, eu acredito, né, o uso de bicicleta. Eu não uso bicicleta, mas imagino que para quem use, esse seja um momento que, infelizmente, né, favorece, dada a redução dos fluxos, né, nas cidades. Mas, então, assim, queria agradecer em especial ao Henrique, que ele me deu uma ideia muito boa, e depois, se ele puder deixar o contato dele aí, eu agradeço. Tá bom? Obrigadão, parabéns para todo mundo. Estou tendo o maior prazer em conhecer todos aí. Obrigada, Cristina. Eu vou convidar o Henrique, que quer responder, né? A Vivian também assistiu hoje. Vou tentar falar com o vídeo. Não vou. Não vou tentar falar com o vídeo. Cristina, muito, muito legal te ouvir falar, assim, porque realmente uma das coisas mais interessantes, eu acho que qualquer pessoa que tem o mínimo de curiosidade sobre a humanidade, como é que a gente se organiza nessa loucura toda, tem essa impressão, assim, de que é muito interessante esse lugar da deriva que tu tá sempre enquanto entregador, porque, de certa forma, tu tá num lugar de invisibilidade social também. Então, tu é basicamente um fantasma que fica andando pela cidade, sem ser muito notado por ninguém. Não, mas tu é um mero objeto, que é péssimo. Mas, nesse sentido da deriva, ele é muito interessante também. Porque tu passa por muitos lugares, tu vê muitas situações, e tem essa proposição muito interessante. Uma coisa interessante que dá para fazer é perguntar para quem trabalha com entrega, né, como é a situação que a pessoa já viveu, assim, já viu, como é que ela enxerga a cidade. Porque a pessoa passa por muitos lugares, ela não decide tanto as rotas, muitas vezes, né? E ela tá nesse lugar, assim, também, meio quase que flutuando. E vou deixar ali no chat meu contato ali. Obrigada, Henrique. Valeu. Então, agora eu vou passar a palavra para o professor Caio. Boa tarde, boa noite, 18h13. Bom, eu quero fazer uma pergunta para os palestrantes, mas que, na verdade, é uma constatação que parece evidente que a gente, quando fala dos conflitos urbanos, dos conflitos de toda a natureza, a gente espera por mudanças, e essas mudanças vindas a partir de leis, a partir de normas, projetos, intervenção do Estado no conjunto
da organização da sociedade, mas o que a gente percebe é que, eu me lembro, por exemplo, no começo dos anos 80, quando se começou a falar em globalização e neoliberalismo, se falava que o Brasil tinha um Estado muito grande e que, por isso, não havia oportunidade, a concorrência iria resolver os problemas do Brasil e do mercado, etc., do emprego. E a gente percebe, quando vai a outros países, que mesmo aqueles que seriam assim, os pais do liberalismo, por exemplo, Margaret Thatcher em Londres, né? O trânsito em Londres é totalmente organizado e com regras. Né? Aí você vai para a Holanda também, tudo organizado, com regras. E quando a gente vê nesse país que é julgado de presença forte do Estado, a gente vê que é um conflito. O que se chama aqui no Brasil, a meu ver, de liberalismo no Brasil, é, na verdade, aquela guerra da lei do mais forte, né? Quer dizer, você percebe o carro ameaçando a motocicleta ameaçando muitas vezes a bicicleta, e hoje, com essas entregas de alimento, principalmente, a gente vê a bicicleta ameaçando o pedestre, em cima das calçadas, né? A gente cobra como se houvesse uma solução projetual ou legal, mas, na verdade, nós vivemos uma sociedade que é muito atrasada, e não só atrasada, mas que não se vê como sociedade, se vê como se fosse uma lei do cada um por si. Né? Hoje a gente percebe isso, por exemplo, foi citada aqui a via incompleta, né, de Laranjeiras e Cosme Velho. Ali é um risco imenso. Eu imagino que alguém andar de bicicleta naquele trecho ali do Cosme Velho está correndo risco, ele vai ter que subir a calçada. Ele não consegue circular por ali, por aquela ciclovia, ela não é respeitada. Né? Mesmo aqui em Niterói, não, mesmo lá em Niterói, que eu não estou em Niterói agora, lá em Niterói também, aquela pista perto do Gragoatá ali, constantemente, quando o tráfego fica carregado, as pessoas sobem para dentro da ciclovia. Né? Na verdade, eu acho até que a gente... Uma inserção que a Ana Carbone colocou aqui no chat me agradou. A gente não quer ciclovia, né? O que a gente quer é respeito, educação, as pessoas terem consideração pelos outros e se imaginar parte de um coletivo. Né? Eu não vejo isso ocorrendo. Eu acho até que, quando a gente fala de bicicleta e de pedalar e de duas rodas, a gente já está falando do prazer de pedalar, né? Da satisfação de ter um percurso mais ameno que o automóvel, e a gente só se lembra dos conflitos, porque é isso que ocorre, é o que ocorre lá na rua e ocorre no conjunto da sociedade brasileira. Não sei se alguém quer responder sobre isso, mas é uma constatação que eu faço. Obrigado. Eu queria fazer só um comentário muito rápido, porque eu discordo que o trânsito de Londres seja organizado. Morei 14 anos na Inglaterra, e não é isso. Mas é melhor do que aqui, né? Não, mas a grande questão não é essa. A questão é que lá a lei é imposta. Aqui a gente tem leis e elas não são impostas. Então, a lei ela é mais ou menos média. Aliás, ela não é imposta. Você não tem imposição da lei, você não tem fiscalização, você não tem um programa educativo que, de fato, faça com que a gente cumpra aquilo que está ali. Discordou da lei, achou que aquela lei não é o que é para ser, você vai lá no Congresso, você vai lá na Câmara de Vereadores, você vai pleitear para que aquilo mude, mas é descumprir a lei porque você acha que ela não não se aplica a você. Isso aqui, gente, no Brasil tem muito, e eu acho que é isso que é o pior. Se dizia antigamente que no Brasil há leis que pegam e leis que não pegam. Isso não existe em lugar nenhum do mundo, né? Então, a gente precisa mudar essa mentalidade. E a questão do ciclista que usa calçada, que ameaça o pedestre, ele está agindo como um motorista age, né? De uma maneira que não é para ser. Agora, você tem que entender também que a gente tem um código de trânsito que permite velocidades dentro da cidade de 700 km por hora. Então, eu posso não me sentir segura
transitar numa via em que há uma velocidade alta. Eu não condeno um ciclista que ande na calçada respeitando o pedestre, porque a gente não pode fazer isso, porque é uma lei que não nos contempla. A gente luta, eu como CB, no âmbito federal, a gente luta para a mudança do Código de Trânsito. Nós, inclusive, conseguimos agora emplacar 3 emendas, a gente apresentou 8 emendas ao mudança do Código de Trânsito e conseguimos implementar 3 emendas. É um código de uma mudança do Código de Trânsito que ela é terrível para pedestre e para ciclista. Houve um aumento da pontuação para você perder a carteira, para ter a carteira suspensa. Então, ao invés de chegar a 20 pontos e você ter a carteira suspensa, agora você pode chegar a 40 pontos. Ou seja, você pode infringir mais a lei. E os motoristas profissionais, o motorista comum, né, não profissional, se ele tiver uma multa gravíssima, uma infração gravíssima, ele tem a carteira suspensa com 20 pontos. O motorista profissional não tem teto. A mudança que aconteceu agora, que foi... passou pela pressão do Executivo, o presidente apresentou na Câmara dos Deputados, ela tramitou em 7 meses, tempo recorde, em período de pandemia, passou, foi sancionada segunda-feira, saiu no Diário Oficial na segunda-feira, na terça-feira, aliás. Então, a gente vive uma situação sem precedentes. E uma coisa que eu queria colocar assim, muito rápido, é que nós, sociedade civil organizada, a gente tem um papel na manutenção da democracia. Então, se engajem. A gente está aqui e precisa de engajamento. Então, a gente precisa manter os lugares democráticos e é onde a gente tem as discussões e é onde a gente vai lá e pleiteia o que a gente quer. Então, participem. Gostei muito, Ana. É isso aí. Precisamos fortalecer esses espaços. Então, vou chamar agora Vivian, por favor. Oi, gente. Eu anotei aqui algumas coisas das falas para tentar contemplar, mas, assim, difícil falar depois da Ana, porque ela já me contempla em várias falas. A gente se conhece há muitos anos e está juntas há muito tempo, então várias coisas a gente acaba construindo, né? Muita parte do ativismo também a gente constrói junto nesses anos. Eu anotei aqui na ordem de coisas que foi aparecendo, tá? Para eu não me perder. A Eduarda perguntou ali no chat, né, sobre a questão das bicicletas elétricas. Acho que tem uma questão fundamental para mim, que é em relação à mobilidade de uma maneira geral, e também que na questão, principalmente da bicicleta, que eu já falei, que é a questão da velocidade, né? Acho que velocidade é um tema, assim, muito importante. E uma questão das bicicletas elétricas é que, assim, de fato, ela auxilia muitas pessoas que têm dificuldade de se mover, né? Assim, e quando a gente pensa em cidades que têm um alto relevo, né? Por exemplo, o pedão lá em São Paulo, tem que subir uma rua muito grande e tal. É realmente um auxílio, um processo que realmente inclui muitas pessoas que às vezes têm uma mobilidade reduzida, enfim. Inclusive, eu me lembro de uma senhorinha que a Ana conhece, que pedala em Niterói, ela tem um triciclo e ela pedala na rua, ela vai bem plena pro médico, faz essas coisinhas dela, mas ela fala que, assim, ela não consegue caminhar e esse triciclinho dela é o jeito dela conseguir se deslocar. Então, eu penso muito nessa contemplação, mas tem uma questão muito importante das bicicletas elétricas, que é a questão de mercado. É como elas são produzidas e como elas são vendidas. E existe essa visão de, acho que todos os dias eu esbarro com alguém que fala isso, ou que a gente recebe na página do Bike Anjo, às vezes, comentários dessa forma. Tem muita gente que acredita aí no uso da bicicleta, talvez como se, eu posso andar em qualquer lugar. Muitas pessoas têm esse imaginário de pode pedalar na contramão, que pode, enfim, fazer o que ela quer. E que não é assim que acontece, né? Se está contemplada no Código de Trânsito como um veículo, então, na verdade, ela tem aí uma regra de como se mover. E a questão é que falta um conhecimento e, como a Ana bem falou, uma questão da cobrança, uma questão da fiscalização desse processo.
E a bicicleta elétrica, o que acontece muitas vezes é que ela é feita de uma forma em que, primeiro, ela tem uma velocidade alta. Então, é muito comum, eu já passei por isso várias e várias vezes, todos os dias em Niterói, no Rio, em qualquer lugar que eu já tenha pedalado, em que uma bicicleta elétrica, às vezes, ela possui 25, 30 km por hora, que é acima da velocidade permitida da ciclovia, então funciona como se fosse uma moto. E muitas vezes eu acho que é uma moto vindo. Já me preparo toda para olhar a placa e vejo que é uma bicicleta elétrica. E é muito difícil de você conseguir dialogar numa ciclofaixa apertada, né, bidirecional, você passando e alguém passando numa velocidade, é um problema. E, junto a isso, uma outra questão que a bicicleta, ela vem, né, com vários debates junto com ela. A questão da sustentabilidade e a questão da saúde. E existem muitos desses ciclomotores, né, que é como eles são vendidos muitas vezes, e que eles não possuem pedal assistido. Então, assim, muitas vezes a pessoa não tem nem que fazer um exercício. Ela é uma moto. É, então, assim, a questão é o motor. E aí eu acho que é um problema. Então, hoje em dia tem uma grande questão, que é a falta de legislação que regulariza a bicicleta elétrica. Então, ela tem pontos positivos, tem pontos negativos. E ela tem isso, a gente é realmente um assunto que a gente tem que investigar melhor e que a gente tem que tratar e regularizar exatamente para impedir que esses processos aconteçam, sabe? Mas é um assunto delicado, porque isso inclui, mas também é violento, de certa forma, porque o uso, né, a prática é, então, essa é uma questão muito importante da gente também levantar. E aí eu acho que a questão da velocidade, de uma maneira geral, ela contempla, até na fala da Luísa, né, sobre pedalar em Niterói, né, do ônibus, eu acho que isso é uma coisa que a gente sente muito, eu já tive vários enfrentamentos no trânsito, e é um processo, assim, realmente eu acredito que pedalar sempre na rua, seguindo todas as regras do código, enfim, eu até tenho, eu até separei aqui, se alguém não conhece, tem esses livretinhos, que é o CTB de bolso, que é o código de trânsito com as leis já selecionadas da bicicleta, que é fácil de você ler e é fácil de você transportar, até para você poder falar, né, de uma lei específica de algum direito. Mas é difícil realmente seguir isso na prática, porque a gente não tem ruas realmente preparadas, que é o que a Ana falou lá no início. Não tem 1,5 metro de distância na rua. Como é que você vai manter de outro veículo? Né? É muito complicado. Ruas que... Niterói acontece muito isso, no Rio de Janeiro também, outras cidades, em que você tem estacionamento de carro dos dois lados e uma pista só no meio onde passa ônibus. Como é que você vai conseguir fazer a passagem ali? E existe muito essa visão de que o ciclista pode andar em qualquer lugar. Então, muita gente, né, a gente cansa de receber fina educativa, que é quando o motorista passa de propósito perto de você em velocidade para te amedrontar e para te educar a sair do espaço da rua. Então, como é que a gente muda isso? Será que é só... Ah, a culpa é a questão do lá na política final, né? Que é com os representantes políticos, né? Na verdade, eu acredito num processo muito maior, porque, para mim, pedalar é um ato político. Assim, uma coisa que eu investigo na minha pesquisa, no mestrado que eu investiguei, era exatamente isso. Eu sei que o uso da bicicleta, ela não é usada da mesma forma. Tem gente que usa para lazer, tem gente que usa para esporte, tem gente que usa para mobilidade, tem gente que usa como política. Eu sou uma dessas pessoas que uso como política, e pedalar na rua, para mim, é esse processo de visibilidade e de conquista de espaço. É por isso que tem uma atividade que é conhecida mundialmente, que é o dia de pedalar o World Naked Bike, que é você pedalar pelado. É uma atividade que acontece em março, no mundo todo, no Rio de Janeiro também. E é impressionante como nesse dia os motoristas veem a gente, porque a gente está nu. E aí todo mundo repara, no dia a dia não vê, mas ali naquele momento vê. Então, essa reivindicação política do espaço da rua, da uso da bicicleta ali, de que é um direito e está no código. Mas como é que a gente faz isso? No ativismo a gente faz bastante, aqui em Niterói a gente, eu e a Ana, por exemplo, a gente participa de, né, de várias atividades de reivindicação, então desde campanha, por exemplo, agora nessa campanha da mobilidade sustentável, que a gente está apoiando outro coletivo da cidade na campanha, nas eleições, o que a gente está fazendo? A gente está consultando o plano, o planejamento da campanha, o que é de mobilidade, sabe? Então, só que por que só quem está envolvido nessa campanha está lendo?
na verdade, pelo menos do executivo, todos nós deveríamos ler dos candidatos para poder escolher. E a diferença é gritante, eu não vou citar os nomes, mas assim, planejamentos enormes com subseções e folheto que cita, e que a pessoa que fala que vai construir, vai fazer ciclovia, é a mesma que fala que vai aumentar o estacionamento de carro, e que não faz sentido. Então, assim, ela não tem um foco, um planejamento de verdade. E eu acho que isso é muito visível. Então, eu sei que quando a gente vai falar de bicicleta, às vezes, e de andar na rua, as pessoas se assustam, né? Nem todo mundo se sente preparado para fazer esse processo. A Bike Anjo é um desses caminhos para fazer isso se tornar mais... resgatar toda essa sensação gostosa que a bicicleta traz, né? Na minha história de vida, acho que como de muita gente, eu usei a bicicleta na infância, isso ficou muito tempo guardado com esse magético, que eu voltei depois adulta a pedalar. Então, essa é uma história de muitas pessoas, e a bike a gente faz acompanhamento no trânsito, a gente indica a rota, e às vezes essas questões é uma rua mais acalmada, um trajeto, às vezes, que não passa um ônibus, que a gente se sente mais seguro e que a gente indica as formas de pedalar. Mas eu também nunca vou falar para alguém que está pedalando que sente medo de andar na rua e prefere usar a calçada, eu vou falar, você não pode, eu vou falar, você tem que dar preferência ao pedestre, porque senão você vai estar reproduzindo toda a violência, que eu sinto que é muito isso. Às vezes a pessoa recebe a violência num lugar e desconta em outro processo. Então, quebrar esse ciclo é muito importante. Então, acompanhar a gente está num momento muito importante, né? A gente está exatamente um mês da eleição. Quem está presente aqui, leia os projetos, pelo menos do executivo, e escolhe aí que o seu candidato legislativo e dá uma olhada também quais são os projetos. Vê aquilo, as áreas, pelo menos, que te apetecem. Né, que te engajam e principalmente cobrar isso a longo prazo. Eu acho que esse é um processo político que nós todos somos seres políticos, eles são os nossos representantes, mas eles estão votando, eles estão fazendo o processo pela gente. Eu acho que ter essa consciência é muito importante, porque na prática a gente não faz. Assim, a gente população, né? Assim, eu sou uma pessoa engajada nesse sentido, mas a gente população, nós todos não fazemos. E eu acho que um outro processo também que é pensar em propor soluções. Eu acho que o papel do planejamento urbano é propor soluções para os que existem, né? Assim como o projeto que o Rodrigo apresentou aqui, eu acho que é isso, propor formas de integrar isso. E, por exemplo, na Bike Anjo, a gente faz esse processo com escolas. Então, por que isso a gente não tem discussão de planejamento urbano na escola, assim, o mínimo, né? Direito à cidade. Tem mais ou menos uma coisa assim... sinal de trânsito, né? Vermelho para, o que que é? Mas não tem realmente um papel do código de trânsito, não tem um ensino das leis e dessa apropriação. Então, cobrar isso do governo e cobrar que seja cobrado e que a multa seja realmente multada, acompanhar o processo do planejamento urbano, eu acho que é a questão necessária para a gente impedir as violências que acontecem no trânsito. Então, acho que a participação tem que ser no processo, e a sociedade não faz isso. Então, para a gente poder ir às ruas reivindicar isso, a gente não reivindica a população, né? Os cicloativistas reivindicam ali a morte de uma pessoa no trânsito, fazem os ghost bikes. Mas, todos os dias, quantas pessoas da população, pessoas negras, morrem e não tem reivindicação, né? Então, todo esse processo, por que que a gente não está vendo a pessoas morrendo na cidade é uma coisa importante. E por que que isso não mobiliza a população suficiente? Então, o que que falta que a gente cobrar isso, acompanhar os projetos de governo para que isso não aconteça? Acho que é um processo muito maior. E para fechar, assim, eu sempre fico com uma frase de um querido, uma pessoa maravilhosa, querida, que nos deixou exatamente por ter sido atropelado em Brasília. Mais um dos casos de atropelamento em Brasília, inclusive essa semana aconteceram 2 ou 3 atropelamentos lá de ciclistas, então é uma coisa infelizmente recorrente exatamente pelo planejamento de Brasília das ruas largas e com velocidade alta, que é o Raul, era um ciclista palhaço, engajado nas questões políticas, e ele tem uma frase muito, muito bonita, que é: pedalar é suave, o trânsito que é doido. Quando a gente não perder essa dimensão do caminhar e do pedalar como a liberdade, nosso direito, e reivindicar para que isso realmente seja feito de verdade. Então é isso, gente. Obrigada.
Gostei, abri o microfone. Maravilha. É... Gente, eu acho que a Poliana agora... Não é, Poliana? Me perdi aqui, de novo. Sim, acho que sou eu, Luiz. Obrigada. É, boa noite, gente. Queria agradecer demais as falas de todas e todo. É muito inspirador esse debate. Eu já conheço a Ana. Ano passado ela participou de um congresso que a gente, de um seminário que a gente organizou lá na PUC, então já estou um pouco ligada no Bike Anjo. E é isso, né? Eu acho que estou muito feliz com a gente ter conseguido fazer esse debate aqui hoje, porque eu acho que a gente dá um passo para ampliar um pouco essa área de abrangência dos debates que envolvem mobilidade também. E aí, o que eu gostaria de falar, meio que no sentido, para dialogar com a nossos debatedores de maneira geral, é assim, pensando no caráter político dessa questão, assim, eu fico pensando no Chomsky, como ele fala que, como que a propaganda política é para uma democracia o que o porrete é para uma ditadura. E como que a gente enfrenta há décadas, assim, quase um século, talvez, uma ditadura do automóvel muito bem orquestrada e muito bem financiada por propaganda política contínua. Então, a gente associa o automóvel a sucesso, a progresso, a desenvolvimento, a ser bem de vida, a status social, enquanto todas as outras coisas são consideradas atrasadas, são consideradas desnecessárias, são consideradas lentas demais, porque é isso, né? O ideal do progresso é um ideal de rapidez também. Eu acho que tem alguém com o microfone ligado, se puder desligar, está dando interferência. Obrigada. É, então, assim, pensando até que ponto é uma questão política e até que ponto a gente consegue dialogar com isso, não só, porque aí não passa só por, na minha opinião, por uma questão de mobilização, uma questão de ir para a rua, é uma questão de investimento mesmo, numa questão de financiamento de propaganda, de convencimento das massas em relação a isso. E aí eu sinto que de alguns anos acaba que essa questão da bicicleta, de se locomover na cidade de forma mais livre, passa muito no imaginário social, dentro de um senso comum, por essa ideia de contemplação, de passeio, quando, na verdade, acho que a gente já começa a se encaminhar para entender como, primeiro, mobilidade e esse lugar de se locomover para trabalhar enquanto classe trabalhadora, e aí um passo além que eu acho que o Henrique e a Duda trazem de forma avassaladora para a gente, que é usar esse tipo de transporte para trabalhar. E isso deixa bastante evidente como que é uma pauta popular. Não é uma pauta de lobby, não é uma pauta de congresso. Não... E aí até a Vivian falou agora, né, quais são os ciclistas negros, pobres e periféricos que são atropelados e jamais celebrados e lembrados e citados. Ou mesmo os motociclistas, né? Eu lembro, antes da pandemia, transitando ali em Niterói, voltando da UF, como, de repente, nesse processo de precarização e vulnerabilização do trabalho, que vem com a reforma trabalhista e vem de anos a fio aí de retirada de direitos, houve um boom no número de pessoas trabalhando como entregadoras, a ponto delas transitarem de uma forma, eu não estou no lugar de pedestre, reclamando dessa interferência, mas dirigindo, e tanto bicicleta como motocicleta, de uma forma que eu só olhava e falava, gente, muita gente vai morrer. E aí, assim, a minha questão é do tipo, há regulamentação de trânsito que dê jeito nisso? Há leis de trânsito que dê jeito nisso? Tipo assim, qual que é o passo? Como que a gente vai popularizar, trazer para as massas, fazer propaganda política à guisa de Chomsky para combater o porrete que é dessa democracia para a gente que é completamente torta e baseada no porrete mesmo, né? É, acho que é um pouco isso. É, encerro, passo a palavra. Obrigada, gente. Eu queria fazer achei ótima essa pergunta, queria fazer um comentário sobre ela, posso? Eu acho assim que, olhando assim no big picture, a gente tem que, eu acho que é importante ter uma análise, que é a cidade, hoje, ela é um projeto, ela é fruto de um projeto da desigualdade. Então, então quando a gente vê a estruturação da cidade, da desigualdade no sentido da concentração de recursos, né, e de investimentos para poucos e para poucas áreas.
Então, quando você analisa, por exemplo, a mobilidade no Rio de Janeiro, no município, né, você vê assim, você tem um centro, uma região central que concentra todos os serviços e empregos, e o resto do município e da região metropolitana, puf, indo todo dia 2 milhões de pessoas entrando e saindo do Rio de Janeiro. Bem, o que demanda isso, né? Bem, e aí, isso é o quê? Isso, eu acho que a gente tem que entender também que isso é um modelo de negócio da cidade. É um modelo de negócio que poucos ganham muito dinheiro. Então, por exemplo, só na mobilidade, no movimento pendular, esse moedor de carne, eu fiz um cálculo rápido na disciplina que eu dou de planejamento urbano, são mais ou menos 6 bilhões de reais ano que vai para o bolso dos concessionários, dos mais pobres, que pagam para se deslocar, para ir trabalhar no centro. Essa massa de gente que vem para o centro trabalhar usa aquela infraestrutura toda, e aí o que acontece? É ali que estão os empregos, está o poder, está tá o poder político também. É óbvio que todos os investimentos são sempre direcionados para lá, né? E tanto que a gente vê que toda a região ela é toda de passagem, muito asfalto, muita pouca calçada, porque é ônibus que precisa transitar para levar os pobres para trabalhar, para levar as pessoas nos seus carros do ano para irem trabalhar para o centro, etc. Então, isso tudo está dentro de um modelo de negócio. É um modelo de negócio que gera receita para poucos, né? Então, então, como é que você substitui esse modelo de negócio da cidade? Que outro modelo de negócio entra? E aí e isso é uma negociação. Isso não é uma... Bem, a gente pode também fazer uma revolução. Eu sempre sou partidário da revolução. Mas, se não for fazer a revolução, é um processo de negociação para você colocar um outro modelo de negócio, que, claro, vai ser um modelo de negócio que, de alguma forma, ele vai democratizar aí, vai fazer o dinheiro fluir para o resto da população, né? Então, por exemplo, se a gente for atacar o movimento pendular, de cara, você está falando em desenvolvimento local, desenvolvimento de bairro, de cara você está falando que todos esses 6 bilhões ficam no bolso do trabalhador, que vai gastar dinheiro no seu bairro, que vai ativar a economia local, que vai andar a pé, que vai comprar uma bike, que vai deslocar de bike. Então, eu acho que o discurso de uma cidade mais humana, ela está ligada a uma mudança de modelo de negócio da cidade, onde a cidade funciona para meia dúzia só, gente. Ela não funciona para a gente. Então, o ciclista vai continuar sendo atropelado, preto morto, eu atropelado, você atropelado. Isso é, se você não está no teu carro do ano se deslocando para o centro para trabalhar, ou não é dono da concessionária de trem, metrô, barcas, né, que é essa turma do Cabral, do PMDB, que é um grupo, né, é meia dúzia, que domina as infraestruturas da cidade. Então, é sob esse ponto de vista da alteração do modelo de negócio, então como é que você altera para gerar prosperidade para uma massa, né, no final das contas, né? Então, e aí a gente vai ter uma cidade mais humana. É esse modelo concentrador, né, e aí entra as mídias, como perguntado pela Poliana, né, as mídias para justamente... fazer que esse seja o padrão. Então, por exemplo, eu em Nova Iguaçu fui secretário lá com o Lindbergh, aí a gente transformou a Via Light em pedestre para fazer um grande parque lá. Bem, não durou nada o negócio. Ou você é persistente, ou tem uma campanha enorme para falar, não, os carros têm que circular. O Ver o Peso em Belém do Pará, tem um cara de Belém do Pará aí, a gente fez o Ver o Peso em 2000, a gente falou, tinha que tirar os ônibus daquele peso, pô. Não tem que ter ônibus dentro do Ver o Peso, pô, passando na tua orelha o ônibus, né? Não conseguimos, não, porque é importante o ônibus e o carro chegar no mercado, a pessoa sair e comprar o sua tapioca, etc, seu peixe. Você fala, porra, bicho, não é possível, entende? A gente fez Nova Luz em São Paulo também, o Masterplan, a gente conseguiu o centro na Cracolândia, que aliás o projeto rasgou, 14 milhões de reais em projeto, foi rasgado esse projeto. A gente conseguiu fazer um projeto para Cracolândia, ali para aquela área, tirando os carros, fazendo uma hierarquia viária, mas, por exemplo, bem, o projeto não aconteceu, mas a gente conseguiu negociar a legislação com a CET de São Paulo, mas, por exemplo, a gente não conseguiu negociar as garagens, porque para cada 50 metros de sala de escritório você tinha que ter uma vaga de garagem e dava uma proporção de vaga do cacete. Você fala, pô, mas a gente... O projeto inteiro não contempla carro. Ah, mas a legislação tem que ter carro, porque tem que ter carro, porque tem que ter carro, porque tem que ter carro. Então... Tem uma lógica associada a esse modelo de negócio que as pessoas estão umbilicalmente ligadas a esse modelo de negócio. Elas ganham dinheiro com isso, elas trabalham com isso, elas estudam isso. A gente tem que ver até que ponto também a gente não está umbilicalmente ligado a esse modelo de negócio, quando a gente está estudando dado, produzindo, isso aí, e alimentando, na verdade, essa grande, esse grande estrutura que não serve a ninguém, só serve a meia dúzia, né? Então, entender melhor esse panorama maior
dessa concentração de recursos e de dinheiro, e que os mais fracos, e aí entra o pedestre, a bicicleta, o pobre, a classe média, o professor, né, que, né, a gente está vendo esse governo, que é a máfia chegando na presidência da República, enfim, vai afetando tudo, né, o restante, né, vai sendo tirado, porque todo mundo está de olho nos recursos públicos, né, na verdade é uma elite parasita, né, é uma máfia parasita, que está sempre de olho, na verdade, que se rentabiliza, se remunera na apropriação do que é público, né, então, enfim, eu acho que é importante ter esse, um pouco desse entendimento do modelo de negócio de cidade ao qual a gente está lidando, né, que é muito difícil, realmente. Muito bom, Rodrigo. Obrigada, viu? Maravilha. Olha, nós estamos começando a fechar as inscrições. A última inscrita é Diná. Por último, depois da Diná, então, eu vou passar a palavra para os nossos convidados fazerem o seu encerramento, tá bom? Diná, você está aí ainda? Estou aqui, gente. Boa noite. Eu estou muito feliz. Eu consegui chegar meio atrasada, porque eu estava numa reunião. Mas Fernanda me convidou e eu chamei também a Marina, não sei se ela vai poder falar. Marina é nossa mestranda, foi do teu laboratório, você deve lembrar da Marina Vasconcelos Carvalho, e ela está fazendo exatamente o doutorado dela na Universidade de Lisboa, na Faculdade de Urbanismo sobre a bike. Tá? Então, eu vou só dar um depoimento aqui pequeno, eu moro em Laranjeiras, e o meu querido Caio disse que a nossa ciclovia aqui tem problemas. Tem sim, Caio, mas comparado com o resto da cidade, a gente vive uma situação aqui especial em Laranjeiras. Todo dia, às 8h30, a gente grita fora Bolsonaro. Nós temos o maior número de pós-doutorandos da cidade e a nossa ciclovia, por incrível que pareça, ela convive muito bem com pedestre, com os carros. Então, eu diria que ela, dentro da situação do Rio de Janeiro, ela funciona. Né? Ela tem uma rota turística, que, incrível que pareça, não aparece quase gringo. Eu esperaria que o pessoal viria para o Cristo Redentor de bike, lá do Largo do Machado, mas ela tem entregadores e ela tem pessoal normal, né? Garotada, gente, enfim, de qualquer idade, que anda de bike e que tem... o Caio falou, não entendo nada além de louco. Mas aqui, Caio, eu te convido para vir aqui na minha casa e pegar uma bike, a gente ir até o Cosme Velho. Talvez por ser uma rua sem saída, né? É um canyon. Eu acho que o Cosme Velho faz aquela voltinha para ir. Ou você vai para o Rebouças, ou sobe ali. E um vinho, com certeza. Tá bom, Caio, obrigada. E aí, eu queria ver se a Marina dava uma pala aqui, mas se não der, fica para outro momento, e falar que foi maravilhoso ouvir o pessoal falando aí da bike, e que eu, embora não seja usuária, né, mas eu admiro muito, né, o pessoal que está na luta aí pela bike, tá bom, gente? Um abraço, então. Obrigada, Diná. Oi, Marina, como vai você? Quer falar um pouquinho? Marina está mais querendo assistir, hein? Está com o microfone fechado, Marina. Acho que ela está desconectada. Está aí, Marina? Não, ela está ali, mas o microfone está fechado. Acho que ela não vai falar, não. Ela está lá em Lisboa. Capaz a conexão então dela está meio ruim. Bom, Luiz. Um beijo. Então, vamos passar a palavra aos nossos convidados. Quem gostaria de falar? Eduarda, o Henrique, a Ana, Rodrigo. Uma rodada final de despedida. As suas últimas considerações. Eu queria falar rapidamente, até porque eu tenho uma outra reunião daqui a pouco, tenho que me preparar. Eu queria agradecer mais uma vez, né, foi muito bacana, muito interessante essa proposta, né, de trazer o debate e a gente vem interagindo aqui no chat, o que é legal também, porque dá uma dinamizada, assim.
Eu queria, né, eu coloquei ali a Central de Associados da União dos Ciclistas do Brasil, para quem é ciclista e tem interesse em se engajar mais na pauta. A gente hoje na UCB tem 6 grupos de trabalho, a gente tem o GT de Políticas Públicas, o de Pesquisa, Gênero, Comunicação, estou aqui vendo se eu não esqueço nada, Jurídico, e faltou um que eu sempre fico para trás. Eu tenho uma raiva disso, que eu sempre deixo um último GT, eu tenho que olhar, cola, senão eu não consigo lembrar. De infraestrutura, falei, tinha que ter um que ia escapar. E aí a gente tem pessoas, tanto que trabalham na área, né? A gente recentemente apoiou o lançamento de um manual técnico de infraestruturas provisórias, então, que foi o pessoal lá do Sul que fez, da Ciclo Iguaçu, de Curitiba. A gente está, né, agora com uma conversa com a CNM, né, que é dos municípios, para que a gente faça uma formação. Quando a gente, eu falo a gente, é a União dos Ciclistas do Brasil, faça uma formação para gestores públicos em relação às infraestruturas temporárias. Então, a gente tem esse tipo de trabalho, a gente está com um acordo de cooperação técnica com a Secretaria Nacional de Mobilidade, desenvolvendo a primeira estratégia de mobilidade por bicicleta do Brasil. A gente tem uma necessidade muito grande de levantamento de dados. Então, se vocês estão com projetos de pesquisa, pensando alguma coisa referente à mobilidade por bicicleta, a gente tem uma grande necessidade de levantamento de dados. Então, a gente, ano passado, fez uma oficina em Brasília com 50 pessoas de diversos campos, inclusive acadêmico, para que a gente conseguisse levantar os problemas do porquê que o Brasil não pedala mais. Para conseguir, agora a gente está num processo de aprofundamento desses problemas, nós levantamos 62 problemas, nós escolhemos 26 prioritários para aprofundar esses problemas. Então, a gente tem uma necessidade muito grande de parcerias. A gente fez inscrição agora em parceria com 2 universidades para editais do CNPq. Né? Eu estou falando isso porque a gente tem... A produção de dados é muito importante, né? De pesquisa e de a gente conseguir mobilizar, né? A academia para que a gente consiga ter respostas aqui no Brasil. A gente já tem iniciativas muito boas, né, que acontecem aqui. Fortaleza é referência, né? Tem outras cidades que são referência. A mesma em Niterói, a gente tem... Eu acredito que seja o melhor bicicletário público da região, diria até da América do Sul, que é aqui em Niterói, né, em termos de operação e de infraestrutura. Ele foi criado por arquitetos formados na UF, inclusive. Então, a gente tem essa necessidade. Então, né, se querendo se engajar, saber um pouco mais, faz contato. A Luíse e a Fernanda têm meu contato, pode fazer contato comigo direto. Eu dou todo o caminho das pedras, né, para a gente poder conversar. Tá, eu vou postar meu e-mail aqui, só um minutinho. Muito obrigada, Ana. Vou passar a palavra, então, para a próxima... ou próximo convidado, quem deseja falar primeiro. Eduarda, você topa? Dá uma palavrinha final? Tá ótimo. Bom, primeiramente, agradecer esse debate tão rico e convite. É muito interessante ver a interação do tema que eu estudo com o tema que é a minha atividade de trabalho, que me mantém estudando, né? Então, inclusive, deixo aí esse incentivo para mais investigações sobre análise de ciclo de vida social, é uma metodologia bem ampla, bom, o discurso técnico é uma ferramenta política, mas ele não transforma por si só, né? Então, corroboro com a fala da Luíse, corroboro com a fala de outros companheiros aqui, que a gente tem que se movimentar e ir para a rua, além de estar atuando também nos nossos projetos
com essa perspectiva de transformação. Então, muito obrigada pelo convite mais uma vez, e boa noite a todas e todos. Obrigada, Eduarda. Boa noite, Eduarda. Henrique, lá do Rio Grande do Sul, fala pra gente um pouquinho, Henrique. Na escuridão agora. um frio danado, né, Henrique? Segundo. Não, mas tá agradável agora, a primavera vem bem. Gente, um prazer agradecer de novo, o convite, muito legal, conhecer vocês, muito legal a conversa. Né, a gente pensa em bater 3 horas, é muito tempo, mas não passa voando. Enfim, só agradecer, parabéns pela iniciativa, espero que venham muitas mais pela frente. Um abraço. Com certeza, Henrique. Toda semana a gente está aqui inventando um assunto diferente. Vivian, você quer falar? Dar uma despedida? Gente, muito obrigada pelo espaço, pela troca, super aprendizado aqui. Eu acho que eu adoro essa dinâmica entre antropologia e arquitetura e acho que só dá frutos bons e papo para a gente inferir também, incluir outras áreas, né? Queria só deixar que eu deixei aqui no chat, né? Para quem quiser conhecer a Bike Anja, que é sou voluntária, a Ana também. Eu sou também a articuladora de mobilização da Bike Anja. A gente trabalha várias frentes também, tem algumas parcerias, algumas atividades junto com a UCB, né? Mas também a gente é conhecido muito por ensinar a pedalar, ensinar a fazer trajeto, indicar rota, e também faz muitos projetos, por isso que a Bike Anja está participando também de algumas campanhas da UCB, nas eleições, e também agora na pandemia, né, Bicicleta para Futuros Possíveis. Então, se alguém quiser aqui também se engajar na Bike Anja, conhecer, eu botei o site aqui, que é o bikeanjo.org, é só acessar, você pode ser um anjo, ou também solicitar alguma questão, mas é muito bom, assim, para dar continuidade aí aos debates também. Muitos bike anjos são também, tem muita gente da arquitetura, tem muita gente da engenharia, de todas as áreas, na verdade. É muito bom que a gente faz essa troca, às vezes, nacional, né? Eu sei o que está acontecendo no Acre, peraí. Aí eu pergunto para o bike anjo lá do Acre como é que está o debate por lá. Então, é, inclusive, um canal de troca muito grande. Então, convido para quem quiser participar e trocar com a gente também. É isso, muito obrigada. Obrigada, Vivian, valeu. Já fui lá na página do Face do UCB, do Bike Anjo, já estou dentro. Rodrigo. Ótimo, maravilha. Agradecer também. Foi incrível e o debate, e inclusive, assim, eu já milito há algum tempo trabalhando com organizações da sociedade civil, né? Tinha um projeto chamado Bairros do Rio, que era auxiliar as associações de bairro, de artistas, enfim, em projetos, né? E a ciclovia Laranjeiras Cosme Velho foi isso, de certa forma, e via como isso é importante, né? E como é fundamental, na verdade. Eu acho que a mudança de paradigma de cidade que a gente está falando aqui, ela só vai acontecer a partir da sociedade civil organizada, não acontece a partir do governo. O governo, ele já se descolou muito da sociedade, né? Então, se estruturar como sociedade civil organizada, inclusive estruturar os mecanismos, né, para a gente acessar recurso público, porque sem recurso, a gente só fica gritando, né, no final das contas. A gente precisa acessar recurso público para produzir a nossa cidade. Né? A verdade é essa. Do mesmo jeito que a Lei Rouanet permite que a gente pegue dinheiro para fazer um livro, fazer um filme, né, a gente tem que ter uma lei que a gente faça uma ciclovia, que faça uma calçada, que faça uma praça, entende? É perfeitamente viável isso, né? Existe precedente, isso em Londres acontece, isso em Berlim acontece, a sociedade civil organizada produzir em parceria com o governo a sociedade, né? Então, eu acho que essa conversa de hoje só confirma esse caminho, né? Não existe outro que não seja pela sociedade civil se colocando, trazendo o governo para a sociedade civil, não a gente indo atrás do governo, né? Trazendo o governo para dentro da sociedade civil. É isso, maravilha. Obrigado e um beijo a todos. Beijos e abraços. Nós que agradecemos, viu? Estou batendo palmas aqui para todos os convidados. Maravilha, muito bom mesmo ouvir vocês. Dá vontade de entrar nesses movimentos todos. Vou passar a palavra agora para Fernanda. Fernanda?
Ih, eu acho que a Fernanda congelou. Não, não congelou, não. Lola, você quer falar? Ah, eu falo, mas você também, né? Sim, eu falo. Bom, eu fiquei assim, muito empolgada com o ativismo de vocês, a técnica também, os dados, o conhecimento de tantos meios para movimentar esse debate. É claro que a nossa sociedade civil tem que ser alimentada por todos os lados, por informação sólida, conteúdo bom, uma certa indignação, bons projetos também, e a gente está nessa esperança. E nessa tarde a gente vislumbrou algumas soluções. Na semana que vem a gente vai ter aqui uma equipe falando sobre bioarquitetura. Eu acho até que é um assunto que comunica com o assunto de vocês, estão todos convidados. E eu me despeço dizendo que eu adorei essa tarde, viu? E passo a palavra para a Fernanda. Obrigada, Lola. Também adorei. Achei, sim, uma oportunidade da gente conhecê-las, conhecê-los mais. É uma riqueza, né, o engajamento, os diferentes engajamentos que vocês têm com esse tema, objeto, né, das duas rodas na cidade. E isso, para nós, a Escola em Transe, é muito importante, porque mostra a necessidade da gente promover cada vez mais debates críticos sobre duas rodas, em transe, em movimento, como boa parte das rodas que a gente vem fazendo aqui. A gente tem rodas todas as sextas-feiras, como a Lola está dizendo, a próxima vai ser sobre vidas lentas, bioarquitetura e bioconstrução, e vocês estão todas e todos convidados. E também é maravilhoso ver pelas falas e pelo chat a oportunidade de interações que as rodas oferecem. Então, aqui tem muita gente trocando e-mail, trocando zap, e a gente está muito feliz de termos todos numa grande roda e nos dado as mãos para debater a bicicleta, a cidade, suas belezas e seus conflitos. Então, muito obrigada. Obrigada especialmente àquelas e àqueles que vieram comunicar e também debater. Obrigada também, Eduardo, Alberto, pelas suas provocações, pelas suas reflexões. E a gente espera vivamente que vocês, Ana, Rodrigo, Vivian, Henrique, enviem os seus artigos, os seus textos. Eduarda também. Tá bom? Um grande abraço para todas e todos, e vamos nos reencontrar nas próximas rodas.